Pessoal, boa noite. Eu sou o Leandro Valadão. A gente está começando a nossa 16ª edição do podcast A Gente Conta. Hoje nós estamos recebendo aqui a Edilane, que é assistente social. Hoje nós vamos falar um pouquinho das políticas públicas da assistência social, que é extremamente importante. Para quem não sabe, a minha irmã é assistente social em Franca, desde 93, né? Tem mais de 50, já está veinha. Então ela está lá desde 93. Aquela velha vai me xingar, mas é verdade. A gente está começando aqui e gostaria de mandar um abraço pro pessoal que está assistindo a gente. Já tem bastante gente aqui. A Margarete Machado mandando boa noite para mim e para você, Edilene. Dr. Duardin Saad, a Marli Rosa Alves mandando boa noite, Elisângela Santos mandando boa noite, é super profissional, Adriano Garcia mandando boa noite. Pessoal, vai comentando eu quero aí, que vocês vão concorrer a um bolo de Ferrero Rocher que a Miss Lene faz, que é sensacional. Ferrero Rocher com castanha de caju é perfeito, show de bola. O Alessandro Ribeiro também está mandando, Edilane, querido e super profissional, saudades. Alessandro sumiu, né? Onde que tá? Alessandro está morando em São Paulo Ó, tá agora. ali, você viu? Está estudando, está se preparando aí para concurso, né? Para crescer. Gente boa. Edilane, boa noite, obrigado por você ter vindo. Boa noite, no começo você estava assim, ah, Leandro, será que eu vou? Será que eu não vou? Falei, vem que vai dar uma live super boa. Obrigado, viu? Bom, eu que agradeço o convite, né? Assim, não esperava ser convidada, fiquei surpresa por isso, né? Por causa do susto. O primeiro impulso foi ficar, né, tensa, preocupada, mas, assim, como você me propôs de falar de assuntos que eu gosto muito, que é a minha profissão, né? Então, minha profissão, coisas, experiências que eu já trabalhei, assim, então, são coisas que eu gosto muito, então, me senti mais à vontade, assim, né? Ah, legal, fico satisfeito. É isso aí. Pessoal, vocês estão vendo o QR Code aqui do lado direito, ó? Esse QR Code aqui é do Centro de Voluntários da Saúde. Se quiserem fazer uma doação, é só fazer a leitura do QR Code, vai aparecer zerado lá no banco, coloca o valor que quiser doar. O pessoal está fazendo um trabalho de excelência na Santa Casa. Eu estou falando isso aqui em várias lives, que praticamente zeraram as reclamações da Santa Casa com o trabalho do voluntariado. A gente não vê pouquíssima coisa de reclamação da Santa Casa. E o trabalho é de excelência. Então ajuda aí. Mandar um abraço pro João Moreno que tá assistindo a gente aqui também. Rapaz, a live tá bombando já. Já perdi os comentários aqui. E olha, estive na Santa Casa essa semana. A limpeza. Você viu os banheiros? Tá bem organizado, assim. Gostei muito também do que eu vi. Tá perfeito. Além da acolhida, né? É. Uniformes do pessoal, assim, muito. É o que precisava, né, na Santa Casa, né? Precisava, dessa humanizada, né? Trazer o ser humano para dentro da Santa Casa, né? É isso aí. Edilane, antes da gente entrar nos temas que a gente vai trazer hoje, vamos falar um pouquinho de você. Conta pra gente a sua trajetória de vida até chegar a ser um profissional de assistência social. O que te levou a ser assistência social? Bom, nasci aqui, né? Fui criada aqui em Pedregulho. Minha mãe e família dela toda daqui. A gente saiu um pouco por conta assim, do trabalho do meu pai, quando eu era criança, e aí acabei voltando, né? Perdi o pai muito nova, eu ia fazer 3 anos, né? Quando eu perdi meu pai, e a minha mãe voltou para cá para criar a gente, né? Assim, nós somos 4 filhos, né? Minha mãe criou a gente aqui em Pedregulho, assim, com muita luta, muito trabalho. Não é fácil, né? Mãe solo. Isso. Minha mãe teve que trabalhar muito, teve que abandonar estudo, né? Quando era criança, né? Na infância, teve que abandonar estudo. E aí, eu acho que até por ter, assim, ter tido que abandonar os estudos, sempre foi algo que ela prezou muito, assim, para os filhos. Sempre incentivou muito a gente nos estudos. É algo que a Elisângela também falou quando esteve aqui, né? E isso é verdade mesmo. Minha mãe, quando meu irmão deu uma titubeada, assim, queria largar o estudo, ela aproveitou a oportunidade e falou, não, então nós vamos estudar juntos. Aí ela voltou para a escola e ia junto com meu irmão. Os dois terminaram o ensino médio juntos, mesmo ano, se formaram juntos. Então, assim, sempre incentivou muito a gente na leitura, no estudo. Sempre confiou muito que a educação fosse ser o que ia garantir nosso futuro, justamente por ela não ter tido tantas oportunidades, né? E que ela queria que a gente tivesse essa oportunidade, ela sabia, a herança a gente não ia ter. Então, assim, o meio de crescer na vida, de conquistar assim, as nossas coisas, seria através da educação mesmo. E aí a minha irmã, muito estudiosa também, a Elisângela,
Excelente advogada. Excelente advogada. Não era a primeira profissão que ela queria, mas hoje a gente agradece muito porque, olha, ela é apaixonada, né, no que faz, apaixonada em defender as causas, não só nos processos, mas causas de vida, né? A minha irmã, ela é aguerrida, assim, né? O que ela se propõe a fazer. Tem um colega nosso que fala, doutor Eduardo, está assistindo Tá a gente, assistindo a doutor gente aqui. Eduardinho, ele fala: a doutora Elisângela, é missão dada, é missão cumprida. E eu Não tem meio concordo com termo, né? Não ele, tem meio eu termo. concordo com ele. E aí, assim, via muito o exemplo dela, né, de ler muito em casa. Na verdade, ela estava estudando para outras coisas, assim, passou em faculdade pública em outras áreas e acabou vindo para o direito, né? Eu não queria o direito, não sabia muito bem o que dava para fazer, né? Hoje, onde eu trabalho, né, trabalho no fórum, me abriu mais o leque, assim. Hoje faria direito se fosse, tivesse naquela época, mas tinha vontade de fazer psicologia e aí acabei conhecendo o serviço social e aí eu me encantei Se pela apaixonou. profissão, assim. E aí troquei a psicologia pelo serviço social e não me arrependo nem um pouquinho. Eu fiz serviço social na Unesp, em Franca, faculdade Minha irmã gratuita, também. pública. Me formei em 2008, então já estou fazendo 15 anos de profissão esse ano, 40 anos de idade, 15 anos de profissão. E sempre trabalhando, assim, trabalhei em diversas áreas, assim, trabalhei em poucos lugares. Hoje eu estou no meu terceiro vínculo efetivo, né, nessa área do serviço social, mas circulei bastante, assim, dentro das prefeituras que eu trabalhei, circulei bastante, Você é assim, concursado do pelos. Tribunal de Justiça. Sou concursada, esse ano eu completo 10 anos, em dezembro, 9 de dezembro, completo 10 anos de Tribunal de Justiça. 10 anos aqui em Pedregulho. Sempre no Tribunal de Justiça, sempre foi aqui. Sempre em Pedregulho. Legal. Antes de trabalhar aqui, eu trabalhei em Cristais Paulista, trabalhei em Franca, trabalhei assim. Também trabalhei como pesquisadora, né, antes, né, de realmente conseguir o trabalho efetivo, concursada, né, nessas outras prefeituras. Mas depois conheci o serviço social, acho que me Deslanchou. encontrei, assim, me encontrei na vida. Legal, né? É assim, eu fico pensando, né, as pessoas, muita gente, muitas adolescentes, então adolescente de casa, o tamanho que tá aqui, 14 Tá anos, linda. ela, desde quando ela tem 6 anos de idade, ela fala que ela vai ser médica. Ela decidiu com 6 anos de idade, fala, estuda e corre atrás, Ah, e isso é se é no lindo, né? Instagram dela, ela tá lá, coisa de medicina, ela chega, ela fala, pai, eu quero ser médica e tal. Assim, às vezes a pessoa já nasce com isso, mas quando você fala assim, ó, eu conheci e me encantei, né, fui porque eu me encantei, só tenta dar certo. Porque se o profissional gosta do que ele faz, não tem como dar errado, né? E assim, te digo que não me vejo hoje assim fazendo outra coisa, sabe? Nossa profissão, assim, a gente tem muito de lutas coletivas, do bem-estar da comunidade em geral, de trabalhar com famílias, né? Das relações sociais, de cidadania, de garantia de direitos, assim. Então é algo que para a minha vida é importante. Nós somos criadas assim, né? É Criado, gratificante, né? né? Assim, nessa visão, né? Que a minha irmã também falou um pouco disso, né, no dia que ela teve aqui, e assim, é um norte de vida mesmo nosso, né, de pensar em causas coletivas, de defender grupos mais vulneráveis, assim. Então, e a profissão só casou com isso, que é um perfil mesmo pessoal, né? Legal. Bom, vamos lá, vamos falar um pouquinho das nossas pautas. Vamos entrar. Deixa eu agradecer o Santo Burger, Paul, 99207-1860. Vocês vão pedir o melhor lanche da cidade. Já está atendendo presencialmente, viu? Lá na antiga Três Estrelas Sucos. Segunda-feira teve o Dia dos Namorados lá, com decoração especial. Bombou, viu, gente? É sensacional. O lanche deles, as porções, milkshake agora. Esse rapaz faz de tudo e é muito bom. Isso aí. Edilane, vamos lá. Eu criei o podcast justamente para a gente discutir ideias, né? Até por isso, muita gente fala assim, né? Não, mas por que que você vai chamar uma pessoa que não é política? Você vai chamar justamente por isso. Porque às vezes quem não está na política, mas está de fora, tem uma visão diferente de quem está na política e pode apresentar as ideias necessárias para que
pedregulho se desenvolva, né? Porque a gente, 30 anos, a gente não deu um desenvolvimento de pedregulho, nem social, econômico, nada. Não, saiu do atoleiro E ainda. que potencial, né? E que potencial, justamente. Então, assim, a primeira pergunta que eu tenho para você é o seguinte, ó. O que é assistência social e qual que é o papel do assistente social? Essa pergunta é importante para nortear nossa entrevista aqui, porque muita gente desconhece o assunto e não sabe da importância do tema. Então, fala para a gente o que é e por que é importante o profissional. É, você me perguntou, né? Assim, você falou que achou legal eu ter escolhido e ter me apaixonado, me encantado pela profissão. Antes de conhecer, eu tinha uma visão muito limitada do que era, né, ser assistente social. Não é só dar a cesta básica, né? Eu achava que era aquela pessoa assim, ah, tô precisando de alguma coisa, Eu vou vou lá lá pedir. pedir, né? E ela me dá alguma coisa. Se ela for legal, ela me dá. Se ela for boazinha, ela me dá. Se não for, né? E na verdade não é só isso, não é bem isso, né, profissão. É interessante a gente falar assim que a assistência social é uma política pública, né? É um conjunto de ações que do Estado, em parceria com organizações da sociedade civil, para garantir cidadania, garantir acesso a direitos, garantir uma educação social, que a gente chama de socioeducação, né? É isso. E a política de assistência social não é desenvolvida só por assistentes sociais, né? Existem outros profissionais que são importantíssimos também, que podem ser parceiros. Claro que o serviço social acaba tendo um protagonismo dentro da política de assistência, mas existem outras profissões também que são parceiras. O serviço social é uma área do saber, né? É uma profissão, uma área do saber, uma faculdade. Eu não sabia que tinha faculdade de serviço social, né? Fui descobrir, já estava quase para entrar numa. Enquanto profissão, a nossa atuação é pautada na defesa de direitos, na defesa Você direitos da mulher, criança, de adolescente, direitos humanos, humanos, tá? todos os direitos humanos. E também na defesa de grupos mais vulneráveis, que é isso que você estava falando, né? Defesa de criança e adolescente, principalmente idosos, são pessoas assim que estão mais vulneráveis dentro da sociedade, pessoas com deficiência, Mulheres que sofreu. mulher vítima de violência em especial. Então, a gente atua na defesa desses grupos e garantia de direitos e garantia de acesso a outros direitos, né? Política de assistência é um direito, mas de acesso a direitos desses É o que grupos. norteia os outros direitos, então. Isso. Porque senão tem A muita. gente costuma dizer que é assim, o objetivo da política de assistência social é tornar o cidadão alcançável pelas outras políticas. Habitação, emprego, saúde, educação, Lazer. transporte, lazer, cultura, tudo isso. Que bom. Assim, eu vou te contar uma história que aconteceu com a minha irmã em Franca. A minha Minha irmã, colega, a Cláudia, trabalhei com ela ela. trabalhava lá nessa época, era ali do lado do Champagnat. Ela trabalhava ali naquele setor ali. Ali é a Secretaria de Assistência Assistência social, Social. ela trabalhava lá e chegou uma moça, tal, para ser atendida. Aí minha irmã fez o que precisava, liberou lá para ela o que precisava. Passou uns 40 minutos, a moça voltou. Né? Sentou lá, tá, você voltou? Tá, não, não vim aqui não. Não, você acabou de. Não, a senhora entendeu, foi minha irmã gêmea. Nunca. Aconteceu isso com a minha irmã, entendeu? Então, assim, acontece essas artes, né? Já Acontece. aconteceu alguma coisa com você, assim, por isso ou não? Que chegou a ser engraçado e coisa. Acontece muito. Assim, a gente vive numa cidade que é muito pequena, né? E eu não sou tão conhecida como a minha irmã, por exemplo, a doutora Elisângela, todo mundo conhece. E muitas vezes as pessoas, Até confunde. nossa, não sabia Você que era você era irmã da irmã? doutora, né? E assim, como eu saio menos, eu sou menos vista na cidade, as pessoas às vezes não sabem que eu moro aqui, que eu nasci aqui, cresci, que eu Até o conheço todo temperamento mundo. é diferente, né? Já é É um mais pouquinho. explosiva, agora esse É um negócio. pouquinho diferente. Mas assim, e aí as pessoas esquecem às vezes e vêm dizer coisas que eu sei que não é bem daquele jeito, assim. Mas é muito mais gratificante do que Do que outra engraçado. coisa, né, na a nossa profissão. É bem difícil em alguns momentos, né, de ter que O lidar que é assim mais com. complicado?
às vezes, uma situação assim que é mais complexa, crianças. Então, voltando agora nas definições, né, da profissão. A gente trabalha, são vários os campos que a gente pode trabalhar. Uhum. Existe assistente, ou aqui em Pedregulho, por exemplo, tem assistente social na saúde, tem assistente social na educação, tem a do CRAS, tem a do departamento de assistência, eu que estou no fórum, com a minha colega Maria Marta, um beijo para Maria Marta, espero que esteja assistindo. Então, assim, nas diferentes áreas as demandas são muito diferentes. Então, né? São bem específicas. São bem específicas para cada área, né? Algumas mais no acesso a algum benefício mesmo, como por exemplo na saúde. No nosso caso, no fórum, nossa ação, nosso trabalho é voltado assim. Nossa função dentro do fórum é auxiliar o juiz na tomada de decisão. Nós somos auxiliares do juízo, né? Então, o juiz tem, assim, o oficial de justiça, que é quem vai... o juiz preside o processo ali, né? Resolve algum conflito, né? E aí, ele busca o apoio dos auxiliares da justiça, que são, por exemplo, os escreventes, que são quem digita alguma coisa no processo, faz alguma coisa mais administrativa ali, burocrática. O oficial de justiça, que é quem informa das decisões do juiz para as partes, né? Nós somos meio que assim, a nossa função é olhar para a situação, avaliar e emitir um parecer. O parecer é assim, é uma opinião técnica fundamentada que a gente oferece para o juiz sobre aquela determinada situação. Sobre aquela situação, para ele tomar a decisão dele, ele ter mais elementos para tomar a decisão dele, né? Então, assim, a gente trabalha muito aqui, a nossa principal demanda é criança e adolescente. Criança e adolescente, disputa de guarda, de regulamentação de visitas, né? De pai, mãe, família que se separa. E, principalmente, a proteção dessas crianças e adolescentes. E é a parte mais vulnerável. E aí é uma parte que é polêmica do nosso trabalho, né? A parte que é mais polêmica, porque as pessoas têm dificuldade de entender a criança ou adolescente enquanto um sujeito que tem direitos, um sujeito que está em formação. Né? Não um objeto, né? Que pode ser disputado e puxado para lá e para cá conforme a vontade das pessoas. Né? Não é uma pessoa também, a gente não nasce pronto. A gente está em constante aprendizado a vida inteira. Imagina uma criança, um adolescente. Que tá, o cérebro dele está assim, a 200 por hora. Está recebendo informação, recebe conteúdo da escola, tem que conviver com os amigos. Então, assim, um momento diferenciado do nosso desenvolvimento e que muitas vezes precisa de proteção, né? E aí é o que as pessoas têm, que é a parte polêmica do nosso trabalho, que é o que você falou. Muitas vezes, assim, os responsáveis por essas crianças e adolescentes as veem como objetos, como pessoas que têm que estar pronta, que têm que dar conta da mesma coisa que eu, enquanto adulta, às vezes nem tem que ele dar dá conta. Às vezes nem o próprio adulto está dando conta, como é que a criança vai? E aí a gente é chamada a intervir nesses casos e orientar essa família, buscar encaminhar essa família também para algum serviço que possa apoiar ela, né, no exercício dessa função, né? Pai, de mãe, de responsável. Seja atendimento psicológico, esse tipo isso. De coisa. Isso. Muitas vezes a inserção no CRAS. E para que ele consiga se fortalecer nessa função paterna, materna, né? Que não é fácil, lógico que não é fácil. Mas nosso papel é sempre, a gente sempre busca na nossa atuação, é garantir o melhor interesse da criança e do adolescente. Garantir a proteção para um idoso, eventualmente, que esteja também sofrendo alguma situação. Né? Não. Então, eu não terminei de falar, acho que da assistência. Manda a palavra, fica à vontade. Aqui não tem tempo, não tem limite, pode ficar à vontade. Na assistência, a assistência social, o principal, a porta de entrada da assistência social é o CRAS, todo mundo conhece. Né? É o Centro de Referência de Assistência Social. Centro de Referência de Assistência Social. É a porta de entrada. Qualquer cidade do país, a gente não pode dizer hoje ainda 100%, porque ainda não tem 100%, mas a imensa maioria, o equipamento que você vai procurar na hora que você chegar nessa cidade, se você precisar da assistência social, é o CRAS. Então, qualquer lugar é esse mesmo nome, CRAS, a plaquinha que tem é padrão, é igual.
Então, é a porta de entrada. O CRAS atua na prevenção dessas situações que eu comentei que eu trabalho lá no fórum. Entendi. Eu vamos falar assim, a primeira peneira que está ali é o CRAS. Isso. O CRAS atende as famílias na prevenção, né, na questão das vulnerabilidades sociais, vamos dizer assim. Então, às vezes é uma questão de violência, pode ser trabalhada no CRAS, né? Pessoas que estão também numa situação peculiar, assim, a assistência social não tem um perfil de público definido. Por exemplo, o SUS, a saúde, é universal. É de qualquer um, é de todo mundo. Do Independente de rico, classe do social. pobre. Então, assim, a pessoa não pode ser barrada. Não, você tem plano de saúde, você não pode ser atendido aqui. Né? Não pode ser Não existe barrada, é isso, para é. todo mundo, é universal. O SUS é o Sistema Único da Assistência Social. Foi inspirado no SUS. Então, tem esses níveis de proteção, assim como o SUS, né? No SUS também, o SF, a UBS trabalha na prevenção da doença, na vacinação, que é uma forma de prevenir doença, prevenir Na riscos. conscientização da família. Isso. E é a mesma coisa o CRAS, né? No SUS, no âmbito da assistência, o CRAS vai prevenir situações que possam trazer riscos para as pessoas. Então, por isso que muito, assim, é muito focado no trabalho em grupos. Grupos de crianças, grupos de adolescentes. Aqui, por exemplo, na proteção básica vinculado ao CRAS, nós temos o SASP, o FAC, né, que são serviços dentro da assistência para garantir esse fortalecimento das Da crianças rede. e das famílias delas, né, para que Então, não é um negócio bem, para aconteça. quem não conhece, é um negócio extremamente complexo. É É bastante. bastante complexo. Para prevenir o quê? Que chegue lá no fórum, por exemplo, e que precise de uma intervenção mais impositiva do Estado, né? Porque aí quando, voltando, né, na questão dos níveis de gestão, quando a questão fica mais complexa, que o CRAS já não é mais uma situação de prevenir uma situação, que é uma situação de risco, que já está instalada na família, aí dentro do SUS nós temos o CREAS, que é um centro de referência especializado em assistência social. Ele é especializado porque ele vai trabalhar com situações mais complexas. Assim como na saúde, quando a prevenção ali falhou, a gente fez a orientação, fez a consulta, fez o controle, por exemplo, do diabetes, da pressão alta, Mais não um está serviço. controlando. Aí você vai encaminhar para um especialista, né, para uma especialidade médica que vai fazer um diagnóstico mais específico, com Um tratamento exames, mais né, e específico. um tratamento mais específico. Da mesma forma é na assistência. Aí é um trabalho mais individualizado, que seria. O CREAS é assim, é um desejo meu aqui para Pedregulho. Existe um critério para implantação que é um critério populacional, né? Mas da comarca ou do município? Do Do município. município. O município precisa ter 20 mil habitantes para ter isso cofinanciado para o governo federal ajudar a gente a montar esse serviço. Porque Vocês atendem pessoas de Rifaina e de Jericoara também, né? sim, na comarca a gente Ah, é. atende, no fórum a No gente fora atende. atende Rifaina, Jericoara e Pedregulho. E aí, assim, eu queria que a gente tivesse esse serviço aqui, que fosse um serviço ou regionalizado, que atendesse os três municípios, como é o serviço de acolhimento, que é regionalizado, né? É cofinanciado pelos três municípios e atende os três municípios. Assim, é um desejo muito Um grande sonho. meu. Eu acredito que o CRAS daqui, assim, exemplar o trabalho, as meninas trabalham muito, É, eu trabalham sei que muito. não é brincadeira que elas trabalham. Mas às vezes as situações ficam mais complexas e elas acabam não tendo elementos para trabalhar na prevenção e no atendimento dessa situação que já não é mais prevenção, situação que já aconteceu, Já né, necessita um tratamento. de risco. E aí precisaria ter uma outra equipe para apoiá-las nesse sentido, né? Mas assim, a gente está sempre se reunindo, sempre junto, né, com as meninas aqui da assistência. E assim, o que a gente sabe é que muito trabalho.
Tem muito trabalho. Elas fazem além do que é isso que eu estou falando aqui, que é previsto, de prevenção, fazem além e, assim, muito capacitadas. Eu sei que estão sempre correndo atrás de curso, de capacitação. Elas têm um grupo em Franca de educação continuada, assim. Só que é o que eu sempre falo, assistência social se faz com pessoas. A gente precisa de recurso financeiro, recursos E de humanos. gente, né? É De gente. gente. É gente, assim, é Que tudo isso. falta muita gente nessa área, né? E isso, é tudo isso que eu falei, assim, da gente. Como que a gente garante cidadania, educação, prevenção, Um ensinando garante pro outro. direitos humanos? É com É gente. com É gente. gente no contato Um com tem que gente, ensinar né? pro outro, um tem que cobrar pelo outro, que ele não consegue cobrar, tem que alguém que Isso. cobre por ele, tem que ter gente. Então, assim, uma prática que é muito comum nos municípios é de. Por lei, existe uma equipe mínima que tem que ter em todo o CRAS. Qualquer CRAS que você for no Brasil, qualquer CREAS, esse serviço tem uma equipe mínima. E sem aquilo ali não pode Tem funcionar. lugar que é no mínimo, do mínimo, do mínimo. A maioria. Eu chuto dizer Só tem porque a 90%. lei, só tem porque a lei exige. Que 90% é assim, é o mínimo do mínimo. E assim, a gente vê, qualquer um vê como que está o mundo hoje. As situações estão cada dia mais difíceis, a violência cada vez mais instalada, né? As famílias, na sociedade. Então, assim, a gente precisa de cada vez mais gente para atender. Pedregulho está crescendo. Pedregulho tem, por exemplo, a questão dos distritos. São distantes. Eu já cheguei a Muitas fazer vezes até a zona desassistidos. rural, que é muito grande. Teve uma vez, um dia que eu fui fazer uma visita aqui dentro de Pedregulho, nós andamos 74 quilômetros para ir até a pessoa e E voltar é município de Pedregulho. dentro de Pedregulho. É muito 74 grande, quilômetros é eu muito andei grande. aquele dia. E é isso, assim, E se olha a eu. vulnerabilidade dessa família que está lá nessa distância toda, Exatamente. né? Que às vezes nem nunca nem foi assistido pelo assistente social. Isso. É muito complicado. E assim, é difícil de chegar lá esse apoio social que muitas vezes precisa, né? E é difícil também dela vir para cá, porque a gente Acho que se é até barra. mais difícil ela vir, né? Isso. A gente Do esbarra que em coisas que já foram discutidas aqui ah. no podcast, né? Questão de trânsito, de transporte, de mobilidade urbana, mobilidade rural. Então, assim, é É um complicado. conjunto, né? Nosso município tem. Por ter essa extensão territorial, e até os municípios vizinhos que a gente atende, né? Por ter essa extensão territorial, essa zona rural grande, acho que a gente comportaria até uma outra equipe de CRAS. Existe a previsão, por exemplo, de um CRAS itinerante, que é um CRAS que não está fixo num lugar, mas que a equipe Fica atende deslocando. nos distritos, por exemplo. A gente sabe que a demanda ali no distrito de Garçaba é muito menor, porque ele é pequenininho, ele é menor. O estreito muito Mas o maior. Estreito, Vila Primavera, já é muito maior, né? E com a diferença de lá ser um, eu acredito ser a Vila Primavera o lugar mais pobre, né? Pobre em Pedregulho, falta emprego, famílias que necessitam de ajuda, acho que ainda é o mais complicado é lá. É um lugar bastante vulnerável Eu mesmo. tive lá uma vez para fazer uma entrega de brinquedos no Natal, né? Eu entreguei um brinquedinho para uma criança, o menininho olhou assim no brinquedo, olhou, olhou. Não tem que trocar na bolacha, não? Tô na vontade de comer uma bolacha. Nossa, aquilo me quebrou Isso minhas dói na pernas. gente, né? Quebrou minhas pernas, sabe? É um negócio tão pequeno para a gente e a criança falar isso. É complicado. É difícil. Ó, deixa eu falar um pouquinho aqui dos comentários, que tem muito comentário aqui. Ó, o Adriano Garcia tá assistindo com a gente, a Marta Barbosa, boa noite para vocês, Um Eliana Sisto, abraço. boa noite. A Marta tá assistindo as lives aqui com a gente, viu? A Dayana, a Marilene Moraes, a Um Margarete, a beijo, Deise. Mari. Conhece ela? Nossa, Marilene Moraes? Marilene é minha Ah, que parceirona. Se legal. ela é vereadora em Cristais Paulista. Que legal. A Deise de Carlos, Ana Carolina Um beijo, Viglione. beijo, Carol. O Helder Douglas, vereador, está assistindo a Um gente. abraço, Helder. Marcos Passarinho da Rifânia está assistindo a gente. Esteve aqui também, tá uma live Um sensacional. abraço pro Marcos também, amigo da família. Gente boa pra caramba. O Everton Mariano está assistindo com a Um gente. beijo, Parente, né? Biro. Biro é parente. Um beijo, Biro. Esse é o Caio Scalabrini tá aqui com a gente. A Roseli de Um Freitas. abraço. Luciene Chagas. O Helder está mandando boa noite, Leandro. Boa noite, Edilane. João Moreno está assistindo com a gente, a Dalila Barbosa, a Naila Nascimento, a Luciana Martins. Beijo, Naila.
A Naila A Naila é família também. É, família né? também? É, é então, família tá, postiça, tem... assim, adotada. Ah, vizinho muitos anos, é, né? Virou família. É isso aí. Gesiel está assistindo com a gente. Boa noite ao Jazzy. Boa noite. Tá travando, Margarete, a live? Não, tô assistindo aqui no celular, tá de boa. Tá legal aqui, não tá travando, não. Não, pra mim não apareceu que eu tô travando. Boa noite pra Kit Cícero. Abraço, Kit. A Kit gosta também da política, hein? Ah, Vem, a Kit. Kit é querida também. Mandar um abraço aqui pro meu amigo vice-prefeito Gustinho Abílio, tá assistindo com a gente. A Juliana Venâncio, Gimene de Paula, você conhece, né? Ah, um beijo, Gi, saudade de você. Um abraço pra Ju também, pro Gustinho. Que legal, a Márcia Barola tá assistindo com a gente aqui, doutor Eduardo Saad, Vanessa Guilherme, doutora Vanessa agora é pedregulense, tá sabendo, né? Cidadã pedregulense, quero ir lá, eu já combinei com ela, vou lá acompanhar a entrega do título. Agora ela é pedregulense. Merece muito. Eu tava zoando, né? Falei, Vanessa, tomara que eles não votem contra, porque vai ser só o seu Nelson e o Hugo que vai votar contra. Mas eu acho que os seus não votam contra, não, tá? Ela é muito querida, muito atuante aqui, né? Não tem como. Ó, Helenilda Rodrigues, o Bruno César. Um beijo pros dois, pro Brunão, meu amigão. É. Helenilda também, praticamente da família. O Livson tá assistindo com a gente aqui. Beijo, Eduardo. Pessoal, vai comentando eu quero aí, né? Tem muito comentário já de eu quero. Aí escreve certinho, tá, gente? Escreve eu quero, não põe palminha, não põe dois ou, porque aí depois o sistema aqui não lê. Tem que ser certinho, eu quero, para poder concorrer ao bolo de Ferreiro Rocher, tá? Dilane, vamos passar para o nosso próximo tema, que é a questão da população em situação de rua, né? Que é um negócio bem, bem complicado hoje na nossa sociedade. Porque alguns anos atrás, se pensar em população de rua, era coisa exclusiva dos centros urbanos. De Ribeirão para lá, nem Franca tinha. Você andava no centro de Franca, você não via um morador de rua, você não via nada. Você via de Ribeirão para lá, e olha lá para ver em Ribeirão também antigamente, né? É, mas hoje essa realidade mudou e a gente está vendo aqui na cidade, a gente está vendo nos distritos, a gente está vendo em Rifânia, que é muito menor, Jericoara, que é menor, a gente está vendo a população de rua aumentar. O que que faz a situação? Quais são as políticas públicas voltadas para esses casos? Olha, Leandro, é algo que realmente vem se agravando ao longo dos anos em todo lugar, é o que você falou, né? Que tem se intensificado. Isso é reflexo assim, da nossa sociedade. Né? A sociedade está... Doente? Assim, todos nós precisamos de cuidado, né? Todos nós precisamos de cuidado. Mas assim, eu digo que nós vemos num sistema, que é um sistema econômico mesmo, eu quero dizer, né? Que o capitalismo tem acirrado suas diferenças sociais. E ultimamente tem aumentado muito. E tem aumentado, assim... É aquela máxima, né? O rico cada vez mais rico, o pobre cada vez mais pobre. E a diferença social cada vez maior. E a diferença enorme, gigantesca, cada vez mais gritante, né? E assim, justamente pelo fato do problema estar se intensificando, a solução, assim, pensar uma solução é complicado. Solução definitiva e uma solução certeira é complicado a gente falar sobre isso, mas até porque, assim, a situação é muito complexa, é o que você falou, né? Então, assim, pensar na população de rua num grande centro urbano é diferente do que pensar aqui na nossa cidade pequena também. E muitas vezes, dentro de um mesmo grupo, aqui em Pedregulho, por exemplo, a gente vê também diferenças ali, né, nessa população. Na situação de rua. Às vezes, situação por conta de problemas familiares, ou por droga e tudo mais, né? Isso, assim, são três grandes problemas que levam a três grandes determinantes, vamos dizer assim, né? Que levam as pessoas a irem para a rua. É o que você falou, conflito familiar, o uso de substâncias entorpecentes, né? O uso, o abuso e desemprego. Né? Como a gente falou, né? Assim, tá cada vez mais difícil da gente conseguir, assim, inserir todo mundo, né, no mercado de trabalho. O mercado de trabalho precisa que haja alguém desempregado para ele continuar também mantendo sua margem, né, de lucro. Né? O mercado funciona dessa forma. É excludente. Precisa que haja o excluído para que consiga se forçar, por exemplo, salários mais baixos, menos movimentos por direitos trabalhistas, vamos dizer assim, né? Então, é um movimento mesmo da sociedade, né, que vem gerando isso.
Mas. É, e aí o que eu falei, né? É difícil pensar uma O solução. CAPS, ele é voltado para a população de rua, não? Ou ele é Não, o uma... CAPS é para o atendimento da população em geral, geral em saúde tá? mental, tanto de uso e abuso de álcool e drogas, quanto questões de saúde mental mesmo, de doenças mentais, transtornos mentais. Não é específico para a população de rua, mas a população de rua é um público que tem que ser olhado com carinho pelo CAPS, né? Uma conquista enorme, gigantesca, né? O CAPS aqui para a cidade foi uma luta muito grande, um desejo muito grande. De O doutor muitos Alex, anos batalhando para poder implantar. o promotor que deixou a gente agora recentemente, né? E foi interessante que o CAPS inaugurou quando ele estava se Saindo. despedindo da gente, né? Mas Um chegando e outro saindo. acho que ele foi embora assim, com a sensação de Dever missão cumprido. cumprida, assim, de, né? Foi feliz assim de saber dessa conquista. Mas, por exemplo, em cidades maiores, Franca, por exemplo, existem diversos recursos, serviços que atendem essa população em situação de rua. Existe lá abrigo provisório, centro POP, que é como se fosse um CRAS, grosso modo, tá? Um CRAS específico para atender essa população em situação de rua. Aí tem o abrigo provisório, que é um lugar para dormir, para passar algumas Tomar noites, banho. tomar um banho, se alimentar, acessar algum outro direito também. Aqui, pensando aqui na nossa realidade, é muito difícil a gente pensar. Se a gente acabou de falar que nós estamos com uma equipe Extremamente mínima, né, reduzido. muito reduzida aqui na assistência social, difícil a gente E que pensar só em e também não tem estrutura física, né? Não é só de também. equipe, porque a gente não tem estrutura física para essa questão da população de rua. E se você dá uma volta hoje, não vai longe, não, vamos ali na praça. Quantas pessoas estão dormindo lá? Quantas pessoas estão vivendo ali, né? Sem comida, sem bebida, sem um teto, sem tomar banho, Banho. sem usando entorpecente. Aí o traficante aproveita, Isso. entendeu? Aí você começa a ter roubo, porque o cara, para manter o vício dele, ele vai ter que roubar. Assim, é uma E situação. aí uma coisa vai levando a outra, é isso que você está dizendo mesmo. Então, assim, a gente não teria perna, vamos dizer assim, para ter um recurso desse que tem em Franca, por exemplo, que são esses serviços. Franca é um município que tem todos os serviços previstos em lei na política de assistência. Todos. Então, tudo que existe para atender população em geral e também a população de rua existe em Franca. E ainda assim, a gente vê que é um problema grande lá E ainda, está né? muito crescente. E crescendo. Um dado interessante que eu estava. Uma pesquisa que foi divulgada semana passada é que, por exemplo, mais de 80% das pessoas que estão em situação de rua de Franca são de Franca. E aqui não tem Não é. levantamento. Eu desconfio que não seja a maioria, seja pedregulhense. Eu acredito que seja grande Será? É. parcela de pedregulho. Pedregulhense. Aqui tem uma situação que assim, tem gente que fica alguns dias na rua, fica o dia inteiro na rua, mas tem familiar que pode ir, pode acessar essa casa de família, dessa família, mas que, né, fica a maior parte do tempo pela rua. Os 2, 3 dias na rua, volta para casa e tal. Isso é uma coisa também característica daqui de Pedregulho. Assim, não Eu existe. acho que ainda existe uma coisa bem pior do que todos esses agravantes ainda. Eu acho que é a questão do preconceito. Eu acho que Sim. esse é o pior. Por quê? Quem tá nessa situação, a pessoa não escolheu estar lá. Acho que você não vai sair da Exatamente. sua casa, ah, vou morar na Não. rua. Hoje eu vou pra rua, eu vou usar droga, eu vou morar lá, não vou Isso. tomar banho. Assim, a pessoa tá lá por extrema necessidade. É importante a gente ter isso em mente, que não é uma escolha que pura e simples, uma escolha fácil. Ah, ninguém quer escolher Não é tal falar assim, não é falar igual eu vou na relento, praia, eu vou morar na rua. Não é assim, né? tal relento, dormir Tá frio, ó. correndo risco de ser agredido, Morto. né, morto, qualquer, tá suscetível a qualquer coisa. Mas assim, o que que eu vejo? Eu vejo que assim, nosso município não tem condições de ter um grande serviço, um abrigo, um albergue, né? Já vi gente sugerindo isso, que deveria ter. Nós temos outras prioridades na cidade, no âmbito da assistência, que não é um albergue, um abrigo, uma casa de acolhimento para essas pessoas. Mas assim, existem algumas ações pontuais que eu vejo que seriam possíveis de ser implementadas. A prova disso é que no ano passado foi aquela onda de frio gigantesca, terrível,
houve uma mobilização, tanto do poder público quanto de entidade religiosa, para organizar sopa, para oferecer um abrigo, um lugar que eles pudessem tomar banho. Isso teve, mas só no período ali específico da frente Não teve fria. uma continuidade para outras áreas, Isso. para outras datas, né? Isso. E é algo assim que é possível. Claro que a gente esbarra no que a gente já falou, que precisa de pessoal, precisa de recursos para isso. Mas assim, nós precisamos conhecer quem são essas pessoas. Por exemplo, você É, tem olha, uma o problema percepção e eu lá no tenho outra. fundo, né? Por exemplo, essa pessoa, às vezes, quem tá ali, às vezes faz uma análise tão superficial, né, para aquele momento específico, você falou do frio, não foi lógico, não foi feita uma análise para entender o porquê que ele tá ali, né? Aonde que tá o problema que tá agravando para ele chegar nessa situação? Às vezes o problema é lá na família, não tem esse tratamento com a família, tá estourando na rua, né? Eu acho que tem que ter essa análise mais O complexa, né? que que eu bato muito na tecla também? A gente tem algumas reuniões de rede aqui, né, que a gente se reúne para discutir, às vezes, casos, às vezes alguma, Uma demanda. alguma demanda, alguma vulnerabilidade ali que o município está mais precisando, assim, né, de uma intervenção. E uma coisa que eu acho que dá muito certo é a questão, assim, das políticas trabalharem conjuntamente, né? Trabalhar, porque a gente não vai conseguir ter um equipamento específico, aquele serviço que tem lá em Franca. Mas a gente pode articular dentro do que a gente tem algumas ações pontuais para a gente ir tentando amenizar o problema, né? Você Por fala exemplo, por dentro da saúde, ter um isso. atendimento específico para essa população. Isso, por exemplo, você perguntou, o CAPS não é específico para isso, mas o CAPS poderia. Eu estou falando poderia, não sei de todos os atendimentos que o CAPS está oferecendo hoje. Mas, por exemplo, a saúde poderia utilizar os agentes comunitários de saúde. Eles visitam nossa casa todo dia. A casa dessas pessoas, o local de moradia dessas pessoas no momento é a rua. Então, eles precisam ser abordados também, por exemplo, pelo agente de saúde, conhecer as demandas de saúde dessa pessoa. Essa pessoa tem diabetes, tem. Isso. Às vezes tentar começar algum tratamento, se tiver a necessidade. O agente comunitário de saúde, ele é um amigo, né? Ele é um vínculo que a gente constrói com a política de saúde. Ele traz informações relevantes, ele marca consulta, ele traz o agendamento. Da mesma forma que ele faz na casa da gente, ele pode fazer com essa pessoa que está em situação de rua. E quando a gente vincula com o agente de saúde, a gente, assim, na nossa casa, é ótimo. Você A gente se cria sente confiança, né? isso. E a gente se sente muito mais atendido. Com eles é a mesma coisa. Às vezes eles vão sentir até mais à vontade para falar determinado tempo. Exatamente. Porque, assim, o ponto principal que eu acho é a vinculação. É o que você falou, não é uma questão. Não é uma escolha simples decidir, não é uma decisão simples decidir estar na rua, morar na rua. E então, assim, entender o que que te levou a morar na rua, você tem família, onde que está essa Você é família, daqui, você não é do é. seu interesse, tem alguma doença, vamos, entendeu? E aí você vai vinculando, você vai conseguindo atingir essa pessoa de outras formas. Por exemplo, se a gente conseguiu ofertar um local, um abrigo, inclusive com a oferta de cobertores, de uma comidinha ali no frio, a gente consegue fazer no resto do ano. E é assim, é dar dignidade, um pouco de dignidade para essas pessoas, né? Então, assim, às vezes a assistência social, um serviço que é assistência social, que é muito importante, que às vezes as pessoas não sabem muito bem disso, é o acesso à documentação civil. Pessoa que Perdeu o RG, precisa de uma certidão. Às vezes, aqui nós temos muita gente que veio de fora. Então, assim, a assistência consegue trazer essa certidão de nascimento, de casamento, um documento lá de Minas, do norte de Minas, a custo zero, né? Sem de graça para a população, para a pessoa que está demandando. Então, assim, acesso à documentação. Nós temos o cadastro único de programas sociais. Essas pessoas podem ser cadastradas nesse cadastro. Às vezes a gente garantindo documentação e acesso no cadastro único, por exemplo, a gente consegue acessar algum familiar. Por exemplo, assim, a pessoa que não é daqui,
né, que esteja em situação de rua. É, vocês fez esse cadastro, acessou o familiar. Por exemplo, a Margarida está perguntando assim, ó, uma solução viável para essas pessoas que não são daqui, elas poderiam ser redirecionadas à sua cidade de origem? Existe isso, não existe? Olha, isso é uma questão que foi bastante polêmica, até eu acho que foi no ano passado, que teve uma reunião aí com o promotor, né? As pessoas são livres. A gente não pode impor para as pessoas Ah, eu vou te onde mandar embora. você não é daqui, você não nasceu aqui, você não pode morar mais aqui. A gente Então tem, não eu te pode. empurro. Eu posso ficar, mas assim, a gente não pode impor isso para as pessoas. Se for uma coisa trabalhada gradativamente com essa pessoa, assim, eu penso que esse é o mais próximo do ideal, Que ele né? escolha isso, né? Isso. Vincular com essa pessoa, assim, por exemplo, fazer uma abordagem de rua nessa pessoa, conhecer, oferecer, ó, nós não temos um abrigo aqui, mas eu vou em tal lugar. Nesse equipamento público aqui, você pode ir encher a sua garrafinha de água para você beber uma água potável. Olha que ideia legal aqui, ó. A Márcia Pinheiro Ribeiro tá colocando assim, ó. Por falar em moradores de rua, eles sempre estão com fome. Cozinha piloto sobra comida. Por que que não fazem refeições e distribuem para eles? Exatamente. Era uma proposta que eu ia colocar aqui também, por exemplo. Oferecer um local para tomar um banho. Quando você oferece um banho para uma pessoa É dessa, você está questão de oferecendo dignidade. dignidade. E você oferecer dignidade para a pessoa, ela vai se desarmar com você. Às vezes vale mais que um prato de comida, né? Então você vai conseguir acessar a história dessa pessoa, os anseios, alguma potencialidade dessa pessoa que você pode trabalhar com ela. Conhecer algo da história dela que pode ser trabalhado também para reverter essa situação. Muitas vezes assim, a pessoa às vezes por um conflito familiar, sai de casa. E assim, se você consegue acessar essa pessoa logo no início, e quando essa pessoa está começando essa vivência na rua, às vezes é muito mais fácil dela conseguir aderir algumas outras propostas que você tiver para É, ela. às vezes sanar o problema com a família também é muito mais fácil, né? Isso. É claro que assim, por exemplo, o acesso à moradia, a gente sabe, tem visto aqui o podcast, que é algo É assim. difícil. É o nosso calcanhar de Aquiles aqui na cidade, né? O acesso à moradia. Mas talvez, assim, algum projeto alternativo, algum tipo de aluguel social, temporário. Então, assim, ir fazendo essa vinculação com essas pessoas, ou concedendo um local para tomar um banho primeiro. Ó, quando você sair do banho, tem uma marmitinha te esperando aqui, tá? Eu escutei uma vez de uma pessoa, eu falei assim, a prefeitura ela paga aluguel para as fábricas se instalarem e tudo mais. Não poderia assim, colocar dentro dessa lei do aluguel, né? Também aí já com uma estrutura desse montada, com um lugar de refeição, de moradia e tudo, e também ofertar um trabalho para essa pessoa, pelo menos não sim, vamos falar, não um trabalho que ele exija dele uma certa experiência, mas que ele aprenda uma profissão nessas empresas. Sim, Não seria com interessante? certeza. Por exemplo, garantir vagas em frente de trabalho para essa população. Só que assim, é muito complicado você chegar de cara e falar, ó, vamos trabalhar comigo. A gente sabe de histórias aqui que chega e fala, ó, tem emprego lá na roça, no fulano de tal. Eu não. Vamos agora? Vou Vou não. não, não vou. Não quero. Né? Então, assim, é importante assim, a gente olhar É um trabalho como social, psicológico muito isso, grande, né? olhar como seres humanos, pessoas que têm potencialidades, têm dificuldades, como todos nós temos, né? E oferecendo, estendendo a mão, também buscando algo em troca, né? Eu acho que é um movimento de troca também, né? Às Legal, vezes. concordo plenamente. Vou mandar um abraço aqui para. Eu tô me perdendo nos comentários. Estamos comentando. Vamos lá, Felipe Abrão tá mandando boa noite pra gente. Boa noite, Boa Felipe. noite. A Natalina Silva comentando, eu quero. A Lara, minha ex-vizinha, que tá aqui em casa todo dia, tá assistindo com a gente Um também. beijo, Lara. A Elza Cícero tá assistindo com a gente. Abraço. O Bruno César começou, brilhante a fala. Sou pesquisador de população em situação de rua e em municípios pequenos é possível realizar esses atendimentos. É, que legal. O Vinícius Alexandre comentando, eu quero mandando boa noite. A Yolanda Renata, Dr. Eduardo Insight colocando parabéns. O Igor pensa, penso que o trabalho dignifica o homem, na minha opinião, conhecendo a história da pessoa, analisar por que ele está nessa situação.
e oferecendo dignidade para ela, esse quadro poderia mudar. Concordo. Exatamente. É isso aí. Vai comentando, eu quero. Ah, deixa eu mostrar para vocês. Vocês não estão vendo aqui, né? Vocês estão vendo o Pateta? É, esse aqui é o nosso novo integrante do podcast, é o Pateta. O Pateta está aqui com a gente agora, toda a live ele vai participar com a gente, tá? É, olha lá, bonitinho. Ronaldo Gaspar que trouxe para mim lá dos Estados Unidos. Você veio lá da Disney. Belo presente. É, eu pedi específico o Pateta, viu? Eu falei para o Ronaldo, traz um Pateta para mim, que ele vai fazer as lives comigo. O nosso fiscal aqui é o Pateta. É isso aí. Juliana, agora vamos... Além, acarretando essa questão. Assim, o assunto é completo. É bem, né? Grande, tem, né? Assunto para a gente debater aqui mais tempo. É porque, assim, né? Mas... existem as polêmicas nesses que causam, né? Às vezes a pessoa fala assim, ah, você é um bando de vagabundo que não quer trabalhar. Tudo, e tudo. Às vezes fala isso aí sem conhecimento de causa, sem saber o que, que vive. Assim, tem gente de todo tipo em todo lugar, né? Mas, às vezes, assim, a gente... Tem vagabundo no alto escalão da política, tem vagabundo em todo lugar. A gente tentar ir oferecendo pequenos acessos, a gente consegue ir andando... Minimizando, né? E dando passos maiores também para a superação. É importante começar, né? Tá. Mas algo precisa ser feito, eu acredito que algo... Por mais que, assim, as pessoas tenham liberdade, né? De ir e vir, a gente não pode pegar, pôr todo mundo no carro, levar embora à força... Mas eu acho que é algo que precisa ser feito. A gente precisa. Eu penso que, assim, a gente se reunir enquanto sociedade, enquanto associação comercial, prefeitura, saúde, habitação. Não sei se hoje entidades religiosas. A gente tem um profissional dentro eu da prefeitura que a gente não específica para habitação. Se não tem, acho que está na hora de ter, que é uma demanda muito grande. E, assim. A secretário gente de trabalho. Secretaria de Habitação, quer dizer. Isso. Uma e a gente conseguir alinhar todo mundo. Ó, o que, que cada secretaria vai contribuir aqui com a população de rua? Vamos montar um plano municipal aqui de atendimento para essas pessoas. Exato. Então. Show de bola. Por então, aí. Vamos para o próximo tema aqui também. É um tema complicadíssimo. A questão do uso de drogas, né? É indiscutível que o número de usuários de drogas só cresce. A gente, com todas a educação em cima de droga e tudo, e a coisa não para de crescer, né? O pior, crescem as ilícitas e também cresce o uso das drogas lícitas, né? Cigarro, esses cigarro eletrônico e tudo isso, tá só crescendo, é narguilha e tudo mais, né? Com isso, tem aumentado a violência, tem aumentado a insegurança e tudo mais. Na área da assistência social, o que é feito, o que pode ser feito, o que pode ser implementado para ser minimizada essa questão do uso de drogas? Porque é uma questão de saúde pública, não é? Também. É uma questão que... É tão complexa quanto a outra. Isso. De novo, eu volto a falar que não é só de uma área, não. Assim como o outro assunto que a gente estava falando da população em situação de rua, também não é só de uma área, não. Mas é porque a população de rua, ela atinge, assim, raras vezes você tem uma pessoa que é de uma família rica que está em situação de rua, existe. Mas 99,999% são pessoas da classe baixa, porque pessoas em miséria. Já a droga, a não. A droga já é um problema também. Ela não ela vê é classe social, né? Ela não vê classe social, ela é universal. Isso. Eu acho que, assim, a gente precisa também pensar em programas longo prazo e sempre, sempre, sempre trabalhando prevenção. Quando a gente fala em prevenção de droga, não é só. Essa parte é muito importante, pro ERD, explicar o que é a droga, o que ela causa, essa parte da educação, né? Prevenir, ó, a droga vai te levar por esse caminho e tal. Quando a gente fala em prevenção ao uso de droga, a gente tem que pensar assim, que o que que leva uma pessoa a procurar o alívio na droga, Será que é né? fisiológico? Será que é psicológico? Isso. A gente precisa pensar nesses fatores, trabalhar a prevenção tanto na educação, mas também de prevenir as outras situações de fragilidade social. A gente precisa de uma família protegida, uma família que consiga resolver seus conflitos dentro dela, De uma forma civilizada. uma forma civilizada, saudável. Caso não consiga, que saiba onde procurar um recurso para resolver esses conflitos, né? Tem uma frase que eu acho muito interessante, que, assim, as pessoas não são viciadas na droga, as pessoas são viciadas em fugir da realidade. O que que tem nessa realidade que está nos adoecendo? Essa realidade tem desemprego, desagregação familiar, violência, essa polarização
política que virou uma polarização de tudo. Danosa sociedade. Isso. Então, assim, tem tudo isso por trás da questão do abuso de drogas. Uma coisa que a gente tem percebido, tem nos preocupado muito no fórum, é o abuso do álcool. A gente tende a pensar nas drogas mais Pesadas, pesadas, esquerda no das crack, lícitas, né? Esse é o mas grande assim, problema também. nós vivemos numa cidade aqui, nós temos pouquíssimas opções de lazer, de cultura. Quantas vezes você levou seus filhos no teatro, em Pedregulho? Nunca. Não, levei uma vez que o Elias fez na Casa da Cultura. Uma vez. Sim, no teatro. Qual atividade cultural seus filhos frequentam em Pedregulho? Nenhum. Por falta de Quais são atividade. as atividades de lazer que nós temos, as opções de lazer que nós temos para a nossa família em Pedregulho? Dia que você quer namorar a Miss Lene, você quer. O que que você faz? Vocês, eu sei que vocês têm a questão do turismo, você tem acesso a isso, mas assim, nós precisamos ter essa. Isso é prevenção também. A minha rua iluminada, o asfalto da minha. Tendo asfalto passando na minha rua. Ter água Acesso à rede de encanada. esgoto. Então, assim, isso tudo faz parte, eu acho, da prevenção. É porque assim, o traficante ele aproveita onde o Estado é falho para ele Exatamente. implementar a política dele. Né? Onde Exatamente. falta remédio, onde falta asfalto, onde falta rede de esgoto, onde falta água potável, onde falta atendimento médico. Então ele usa as falhas do Estado para implementar. Né? E aí, o foco, por exemplo, você perguntou o que que a assistência social trabalha. O foco do trabalho da assistência social é a família. Nós temos o programa de atenção integral à família, nós temos grupos para fortalecer a família, os grupos de adolescentes que trabalham também o fortalecimento de vínculos familiares e comunitários. Então, assim, isso tudo também é prevenção. É, droga mata? A gente ouve isso desde criança. Droga mata, a gente E tá só sabe. aumentando gente E aí morrendo. as pessoas estão usando ainda. O que que é? Eu penso que assim, as pessoas estão adoecidas. Essa doença é da alma, é da sociedade, né? Então, assim, a sociedade está adoecida. Então, a gente está buscando refúgio nessas questões. Pedregulho, o lazer que os jovens têm hoje, assim, no fim de semana, o que que é? Se reunir para beber. Ir para a praça para beber. Eu saio com meus filhos dentro do carro, eu paro no semáforo, eu tô olhando lá. Meninas de 12 anos, 11 anos, garrafa de Heineken na mão. Um moleque de 15 anos, com uma vodka desse tamanho de 1 litro debaixo do braço. Ei, quem que vendeu? Quem que comprou? Quem que ofereceu isso? Por que que ele foi atrás disso? Isso. Entendeu? É. Agora, se tivesse tendo uma atividade cultural para esse menino, Casa da Cultura. Ontem eu ouvi vocês comentando, você e o Leandro, a respeito do Parque Agropecuário. Olha que área aquela, né? Que cidade que tem um privilégio de ter uma área daquela dentro da cidade, no Isso centro dentro da da cidade. No cidade, centro que da cidade. o acesso é fácil para todo mundo, a casinha de brinquedo, né? Que não sei se agora está fixo abrindo aos finais de Tá semana, abrindo mas aos sábados. tinha nessa proposta. Então, assim, nós precisamos tratar dessa sociedade primeiro né, para prevenir que a gente busque o lazer no entorpecimento. A gente quer toda hora estar anestesiada da realidade. Que realidade que é essa? Está deixando a gente doente assim. Além disso, assim, não dá para também pensar só na prevenção, né? Nós precisamos também, mais uma vez, eu acho que o atendimento à pessoa que está já num abuso do álcool, num abuso de algum entorpecente, algum adoecimento mental, que não necessariamente comece pelo uso da droga, mas algum indício de que essa pessoa não está bem, ela vai buscar refúgio em algum lugar. O refúgio tem que ser o quê? O atendimento psicológico Eu qualificado. estava assistindo uma entrevista de uma psicóloga no Instagram anteontem, domingo, estava assistindo domingo, aí ela falando só, já existem pessoas que nascem predispostas psicologicamente para o uso de entorpecente. Então, assim, a análise da família de conhecer o seu familiar já é muito importante para você prevenir dentro de casa. Né? Sim. Tem gente que já nasce com vontade de beber. A gente vê famílias que a história se repete, né? Não ter, O como é, avô bebia, o o pai, o pai, agora filho, o você está vendo, neto. né, as novas gerações seguir o mesmo caminho, né? Algo precisa ser feito para romper esse ciclo, Quebrar né? essa roda. Então, assim, eu acredito, mais uma vez também, eu acho que a política de saúde mental também é feita com profissionais. Nós temos uma equipe no CAPS, aqui em Pedregulho, que olha,
pessoal vem se capacitando tem tempo. Eu Uhum. sei que eu acompanhei o processo e assim, eles vêm se capacitando, acho que anos. É, o meu filho Porque... precisou de atendimento lá no CAPS com um psiquiatra e foi espetacular. Foi, o atendimento, a humanização, né? Exato. O tratamento em si, Desde a recepção tudo. até o Uhum. médico. Até o falar tchau, a hora que estava indo embora, Isso. foi diferente em todos os lugares. É um trabalho muito. Isso é humanizado, né? Uhum. E precisa também ser ampliado para as outras unidades, né? Que é o que a gente comentou agora mesmo da Santa Casa. Mas, assim, hoje nós temos um problema, e isso eu sinto muito no meu trabalho, que é um número reduzido de profissionais. Hoje nós temos dois psiquiatras na cidade, no CAPS, ótimos profissionais, você teve, né, acesso, e que, assim, eles eu até acho que têm dado conta dessa demanda que é enorme, né? Que as pessoas estão muito Mas logo, adoecidas. logo vai sobrar, faltar profissional. Mas psicólogo é algo que pega na nossa cidade. A gente, assim, é humanamente impossível. Uma terapia com a psicóloga dura 50 minutos. Nós temos duas no CAPS. Então, você Nossa pode. população é 18 mil habitantes, mais ou menos. É, e se ela, quantas pessoas ela vai conseguir atender com qualidade Com qualidade, durante né? o período de trabalho dela? Às vezes ela é concursada só para 30 horas, para Isso. 20. Muitas vezes, assim, a pessoa precisa ir toda semana na terapia, então são 50 minutos daquela profissional Para toda aquela pessoa. semana para aquela pessoa. Duas profissionais não vão dar conta Se ela for disso. concursada para 20 horas semanais, se você dividir em 5, são 4 horas por dia, ela vai atendendo mais 4 pessoas. Quatro pessoas. Então, assim, é humanamente impossível. É claro que a gente sabe que existe a previsão dos trabalhos em grupos, que o CAPS também tem esse norte, essa diretriz. A gente sabe do trabalho em grupo, com grupos, né? Primeiro vincula o profissional com aquele paciente, depois consegue fazer grupos. Tinha uma proposta ano passado aqui de trazer alunos da FACEF, da Psicologia da FACEF, para desenvolver grupos também com a população, que eu não sei como é que ficou, né? Depois da inauguração do CAPS, eu não vi mais esses grupos acontecendo, mas que é uma ideia importante. A gente sempre, assim, eu sou a pessoa que sempre fica cobrando a contratação, né? Precisa contratar para o CRAS, precisa contratar, precisa abrir o CREAS e contratar a Mais equipe, mais gente. gente, mais gente, mais psicólogos, né? O fato é que, assim, é humanamente impossível duas psicólogas darem Da conta cidade inteira. dessa demanda dessa cidade. Então, nós precisamos também pensar por aí, né? Pressionar também por essa contratação. É. É, eu acho que é uma demanda que vale a pena ter uma briga, né? Ter uma discussão, Vale. vale, É vale. uma briga boa de se Boa, comprar, eu acho, é. porque, né? Vai ter E resultado. O resultado vai ser positivo. isso. Eu acho que é isso. A gente precisa Tá. de profissional capacitado, que trabalhe em grupos, mas que também tenha, Para tratar essa questão de né, social, né? individual também, né? Tá certo. Deixa eu ver se tem mais. Nossa Senhora, peraí. Vamos lá. Pessoal, boa noite aqui para Juliana. O pessoal tá comentando, eu quero. Tânia Maria da Silva, você conhece? Ah, minha amiga, nossa, me ensinou muito de assistência social. Hoje Ah. ela é assistente social também, É, você mas também? na época a gente trabalhou juntas em Cristais e eu Trabalhando na prefeitura, de Cristais. trabalhei na prefeitura, comecei lá como estagiária. A Tânia não era assistente social, mas eu brinco que ela foi minha supervisora, minha principal supervisora de De estágio, estágio. porque me ensinou muito do funcionamento, assim, de prefeitura, da assistência, me ensinou muito. Um beijo, Tânia. A Lia Mendonça tá mandando um abraço para você. Ah, um abração, Um Lia. abraço, viu, Você é Lia? muito especial. Vamos lá, o pessoal tá comentando eu quero aqui. A Marilene Moraes para Edilane, o que fazer quando a assistência social é feita de dentro para fora? Um verdadeiro cabide de empregos com nenhum compromisso com a defesa dos direitos humanos dos usuários. Profissionais com comprometimento com a política social sendo preteridos por apadrinhados políticos. Ainda existe essa praga ainda para fazer isso. A coisa já é difícil, ainda tem gente que faz isso. Existe. A Marilene também é outra pessoa, assim, que também, né, estudou serviço social. Hoje ela estuda ciência política, a Marilene. É uma grande amiga, assim. Pessoa também que me ensinou muito, me ensina muito, né? A vereadora tá passando um momento difícil lá em Cristais Tá lá. Paulista, né? O bicho tá pegando lá. Mas eu acho que é com qualificação, a gente precisa enfrentar isso, né? Cobrar dos políticos isso, né? Cobrar dos vereadores.
Ela é vereadora também, eu sei que é uma luta dela disso, contra isso, mas uma coisa que eu acho essencial, assim, a participação nos conselhos, por exemplo. Amanhã nós vamos ter aqui em Pedregulho a Conferência Municipal da Assistência Social. De 2 em 2 anos acontece as Lá no, na conferências. Casa Cultura. Amanhã, às 8h30 da manhã, nós temos na Casa da Cultura. É um momento que o município para avaliar a assistência e discutir propostas para assistir. E é aberto para todo mundo. Eu tive lá, há 2 anos atrás, eu tive lá. A gente costuma ver mais autoridades participando, uns funcionários de prefeitura, Ministério mas Público participa. é um espaço muito importante para a população se apropriar, sabe? É um trabalho que eu acredito muito. Porque quando o povo cobra, o povo tem essa percepção do cabide de emprego, do jeitinho. Assistência social é política pública. Política pública não se faz com jeitinho, com Não é para ninguém ganhar apadrinhamento, voto, não é para com aparecer. coitadinho, não. É com um serviço sério, padronizado. É claro que padronizado dentro do que é possível padronizar, as famílias e as pessoas são diferentes, mas padronizado, não dá para você ir lá e receber um tipo de atendimento e eu ir lá e depois receber outro. Completamente diferente, Completamente, né? Tem que ter algum tipo de né? protocolo de norte, né? É uma luta grande, viu, Marilene? Mas eu acho que você está muito preparada para enfrentar, mas a gente consegue, sim, fortalecendo assim conselhos, a fiscalização é importante, e a população ir se apropriando desses Existe o espaços Conselho também. da Assistência Social ou não? O Tem, Conselho Municipal? tem. Existe? Em Pedregulho tem. É uma condição para receber Ah, é? recursos. Repasses financeiros do Estado Então é por e isso que do tem. federal. É uma condição ter o Conselho Municipal da Assistência, o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Aqui tem. Sei que teve eleição recentemente. Eu vejo as publicações no Diário Oficial, é um dos conselhos que mais atuante. Vejo muita Exatamente. da criança e do adolescente e assistência social. O da criança e adolescente, por exemplo, agora eles estão num momento muito importante, que é organizar a eleição do Conselho Tutelar, né? Que Em outubro. é extremamente importante, né? É o Conselho da Criança e do Adolescente que faz. O Conselho da Assistência também, eu soube essa semana passada, eu tive com a Silvana, assistente social lá do CRAS, eu soube que eles estão no momento de se capacitar também para rever a resolução dos benefícios eventuais. Os benefícios eventuais são essa concessão material mesmo que é feita, né? São a cesta básica, precisa ter critério. Viva leite e tal. Isso, precisa ter critério para a gente conceder uma cesta básica. Não dá para eu ir com a sua cara, eu te dou a cesta básica. Não Ah, não, gosto. não gostei, está Ou assim, desfeito. ó, não, você não votou no prefeito? Não vou te dar a cesta Isso básica, não pode acontecer. Por isso que é importante esse aprimoramento. Elas estão revendo a resolução dos benefícios eventuais, Quais que é critérios serão seguidos? estabelecer critérios, estabelecer tempo de fornecimento desses materiais, né? Que é importantíssimo, que isso profissionaliza o trabalho, né? E aí, quando a gente tem a Cria o padrão, né? resolução, Cria o padrão. não dá para fazer jeitinho, porque, né, está documentado ali. E para você ver o poder que tem o Conselho da Assistência. É uma resolução do Conselho que regulamenta a concessão dos benefícios O eventuais. meu sonho em Não é uma Pedregulho. lei do prefeito. Não, o meu sonho em Pedregulho era ver todos os conselhos funcionando redondinho: educação, saúde, criança, adolescente, assistência social, turismo, Merenda segurança, escolar. merenda. Tinha que estar funcionando assim, ó. Redondaço. Eu tinha um amigo meu que ele era capitão da Polícia Militar. Ele falava assim para mim, ó, a única coisa que coloca medo em política chama Conselho Municipal. O A única coisa que põe consegue. medo em política é consegue. Ele, Isso. na área dele, na segurança. Mas ele falou assim, ó, todos os outros põem medo em político. Entendeu? E é muito importante os conselhos funcionarem. Assim, eu sou suspeita em falar que eu gosto muito, assim, é uma atuação que eu gosto. Eu já fui em conferência, já organizei conferência regional dos direitos da criança e do adolescente, já fui para conferência estadual da assistência social, fui eleita para conferência nacional da assistência social, que é o momento que o país para avaliar, né? É o momento da gente propor. Uma briga que eu tenho muito grande dentro da assistência social, dessa minha atuação, já fui do Conselho da Assistência em Franca, em Cristais e E aqui? Pedregulho. Hoje eu não estou, mas eu já fui aqui também de Pedregulho.
uma coisa que é uma briga minha, que é a garantia de orçamento para assistência. Nós temos lei que regulamenta que 25% do orçamento tem que ser investido em educação, 30% saúde. 15% em 15% saúde. saúde. Então, assim, eu queria pouco, queria assim que fosse 2% do Mas orçamento, que fosse regulamentado e mas que colocasse todo ano. tivesse essa obrigação de se investir esse mínimo percentual na área, por exemplo. Era uma briga que eu tinha muito no quando eu atuava mais nos conselhos, né? Ah, Era para quem é vereador, para quem é candidato a prefeito assistindo a gente, é a ideia boa. essa. Pode roubar essa ideia que eu vou Vai achar bom? aplaudir, vou aprovar, vou gostar muito. Tá certo. Próximo tema que a gente vai entrar agora é justamente o que você falou: Pedregulho, Cristais e Franca. Né? Então você trabalhou em três cidades completamente diferentes. Franca com quase 400 mil habitantes, Cristais ali beirando 5, 6, né, se não estiver enganado. Pedregulho de 15 para cima, 17 mil habitantes. Quais são as diferenças das políticas de assistência social na cidade? O que diferencia uma da outra? Como você falou assim, a Franca tem todos os equipamentos, todas as políticas prontas. Cristais não tem, Pedregulho não tem. O que é diferente de uma para outra? Só o tamanho? Eu acredito que assim, as demandas são diferentes, claro, né? A demanda de um município maior, as demandas vão ser muito maiores, né? E muito mais, a complexidade das situações que aparecem são muito maiores, né? Assim, nas cidades pequenas, por outro lado, não que não apareçam essas situações difíceis, complexas, mas os recursos que a gente tem para atender essas demandas mais difíceis são muito reduzidos. Então é muito o profissional mesmo, é muito, Porque né? como não acontece corriqueiramente, não tem tanta coisa voltada para eles, né? Isso. E aí, assim, mas município pequeno a gente apaga muito incêndio, viu? Assim, a gente diz que enxuga muito gelo, apaga muito incêndio, assim. Porque justamente por isso, o recurso destinado é muito menor. As equipes são muito menores, então o desafio é muito maior. A gente trabalha muito mais, nós assistentes sociais, em cidades menores do que em cidades Eu tenho maiores. curiosidade para saber proporcionalmente para a população o volume a quantidade de profissionais de assistência social que a gente tem em Pedregulho e Franca. A gente tem uma análise proporcional à habitação. Quando eu trabalhei em Franca, eu trabalhei na saúde. Eu coordenava a equipe de serviço social da saúde. Eu coordenava 28 pessoas. Só na saúde. Só na saúde. 28 assistentes sociais só na saúde. A Cláudia estava comigo, né? Em Pedregulho, hoje, nós temos, na assistência social, nós temos três assistentes sociais. Na saúde, uma, que é a Na Alessandra. saúde, uma. Hoje é Ah, a Ana mudou, né? Cristina. Mudou. A Alessandra agora está na educação. Então, no serviço público, Cinco. cinco. Meu E Deus. aí nós temos, por exemplo, a Ada no Lar dos Velhinhos, que presta também, o lar não é público, mas presta serviço para a prefeitura, né? É ligado ao CRAS. Aí temos a Débora também, que é assistente social no FAC e no SASP, nos dois serviços. Então, para você ter uma ideia, era isso. Na assistência social em Franca, nossa, não sei. Eu sei que Franca hoje está num movimento assim, está previsto para inaugurar mais pelo menos mais três equipamentos até o final do ano. Dois CRAS, salvo engano, e um Eu CREAS. tive uma reunião com o Alexandre, quando ele ganhou, não tinha nem assumido ainda. Eu tive uma reunião com ele em novembro, ele ganhou dia 15 de novembro, eu tive no finalzinho de novembro, eu tive uma reunião com ele para a gente discutir algumas coisas sobre turismo, né? E lá em 2020, quando ele ganhou, ele falou assim: ó, uma das metas do meu governo vai ser a implantação de políticas públicas voltadas para a assistência social. Porque ele falou assim: ó, a minha esposa está me cobrando isso. Entendeu? Porque. Então você vê lá atrás já tinha. Então você falava, até o final do ano mais três equipamentos, então o negócio andou, né? Andou. Ele está muito bem assistido, muito bem assessorado. A secretária de Franca é pessoa, ela é doutora em gestão pública. Então, assim, ele está muito bem assessorado, a Gislaine. Assistente social, mas também especialista, né, na área de gestão. E por isso que ele consegue, eu acho que. Claro que existe a questão do Do financiamento, do investimento, recurso, né? mas ele Tem aquela pessoa que consegue vai lá e faz fazer, né? Faz acontecer. isso. Por exemplo, tem uma equipe que avalia
os impactos do que está sendo implementado. Tem uma equipe que monitora e avalia os serviços que não são da prefeitura, mas que são comprados pela prefeitura. Então, assim, é muito bem estruturado. Então, o É negócio uma cadeia é pronta, para né? funcionar mesmo. Trabalhei com o Alexandre e, assim, Ele é meio doidão, mas gente boa. o que eu sentia dele, assim, é que ele era muito querido na Secretaria de Saúde, onde eu trabalhava, e, assim, o que ele consegue extrair o melhor, eu acho, do funcionário. Era impressionante, assim, como trabalhava aquela secretaria e com ele muito próximo ali, né? Muito interessante. Não, ó. Agora, puro. Ah, pode Deixa eu falar. só falar. A Vanessa Guilherme, a doutora Vanessa, colocou só. Colocações extremamente pertinentes. Estamos aprendendo muito nessa noite sobre questões que tanto afligem nossa sociedade. É. Obrigada, Vanessa. É muito bom trocar ideia com você sempre. A Ana Carolina Vilhona, importante mencionar a importância dos concursos públicos. Defender funcionários públicos Isso. concursados é lutar contra os cabides de emprego. Nossa, eu Isso. queria ter um martelo só para quebrar a cabide de emprego. Ah, tá. A Marilena tá me corrigindo aqui. A população de Cristais Paulista é de 9.375. Obrigado, viu, Marilena? Eu realmente eu pequei nessa É, área. no último censo. Então tá o dobro do que eu falei, viu, É. gente? É, Gesiel de Almeida, parabéns, Dilan, pelo trabalho. Muito importante. A Marli Obrigada, Rosa. É Jaziel. gente boa, já. Encontrei com ele no Teve. supermercado, tá? A gente bateu um papão lá. A Marli Rosa, acho que escola em tempo integral ajuda muito. As crianças não ficam vulneráveis à violência na rua. A Também. educação faz uma pessoa melhor. Nós estamos É. tendo a experiência aqui em Pedregulho Com riquíssima, a né? Salles Manresa, Na né? Salles Manresa, Que é o riquíssima. PEI, né? Programa de Educação Integral do Estado de São Isso. Paulo. Não só no conteúdo, né? Que. Se não tiver enganada. Gente, a Escola Padre César tem, né, também integral, não tem? Municipal? Ou não? Não, a Padre Não. César eu acho que ainda não. Não, Ainda ah, não. tá. Então foi só lá na Salles mesmo. Só a Salles, por enquanto. A ideia é implantar, né? Expandir para outras escolas, mas assim, é um trabalho muito bem feito, muito bem executado e muito focado No indivíduo, né? no aluno, não só no em repassar o conteúdo, mas também assim, focado no desenvolvimento enquanto pessoa desse aluno. Eu vejo muito trabalho da Roberta, do Denis Dey, elas me convidaram para eu falar de turismo com os alunos. Assim, é um negócio que a educação em tempo integral, ela não está só ali para aquele ensino que a gente conhece há muitos anos, né? Português, não tem mais. Mas assim, ó, eles trazem um contexto de fora para Isso. dentro da escola que vai trabalhar o que o aluno aprendeu. Vamos falar na teoria para ele ver como que é a parte prática de um profissional daquela área. É extremamente importante. Isso é muito interessante. Tem acontecido ali. Você foi fazer Fui palestra lá agora? fazer palestra lá. De vez em quando alguém me chama para fazer. Ah, interessante, é muito bom. É isso aí. É, pensando assim, só para complementar, né? Não sei como é que vai caminhar agora a conversa, Não, bora. mas assim. Como eu falei do Alexandre, né, que ele sabia se assim, extrair do funcionário, parece o melhor de cada funcionário, assim, valorizava a gente. Eu preciso mencionar Cristais Paulista, assim, como eu aprendi trabalhando lá. Justamente por ter pouca gente, a gente acaba abraçando um monte de coisa, né? Cidade pequena. Então, assim, em Franca Não, era às muito vezes tem que mais aumentar o tamanho do específico. braço, né, para Isso. poder pegar. Em Franca, quando eu trabalhava, era muito mais específico as minhas atividades ali, as minhas Só atribuições. saúde mesmo focado. Isso. E a coordenação da equipe, a gestão do programa do leite, eram algumas coisas assim, alguns programas também que a gente ajudava a coordenar. Em Cristais, eu tive a sorte, a imensa sorte de trabalhar com o Hélio Conde. Eu, assim, aprendi muito, muito trabalhando com ele. O Hélio incentivava muito a gente no estudo, Valorizava o profissional. valorizava. Eu lembro de participar assim de tudo quanto era tipo de ação com ele. Fiz curso no Tribunal de Contas para aprender sobre gestão, consultoria, e assim ele incentivava muito isso e co para poder cobrar depois também. Então assim cresci muito, aprendi muito. Foi o que me levou a querer fazer a faculdade de administração pública por conta de ter trabalhado na gestão, assim, de lidar com equilibrar recurso, Com demanda do que precisa ser feito. isso, gestão de funcionários, assim, muito difícil, né? Eu Trabalhar numa cidade pequena, sou mas suspeito em falar do Hélio, que é um cara que eu admiro. Ele ele. é extremamente. Eu gosto mais dele quando a gente se encontrava ali na caixa, eu ia lá na caixa e estava lá no.
trabalhando ali ainda. Bati, tinha dia que o povo reclamava que eu tava ficando conversando com ele. Você já pagou essa conta? Vai embora, deixa ele atender a gente. É, aprendi muito trabalhando com ele, viu? Ele é um incentivador também de pessoas a crescerem e a melhorar o Eu ensino. ainda acho que ainda Pedregulho ainda sofre um pouco com essa questão do profissional. Eu acho que falta uma valorização maior. A valorização, as pessoas têm que ter em mente que não é só dinheiro, não é só Isso. salário. Ah, o salário vamos supor, é 2.000, vou te pagar 4, tá bom? Ah, tá bom, é dinheiro. Claro Não que tá tá, né? bom? Tá É, ótimo, tá todo mundo ótimo. quer. Mas e a qualificação? Por exemplo, eu torço muito para que um dia a gente tenha um prefeito que ofereça para o funcionário público um atendimento psicológico de qualidade, né? Sim. Principalmente os da segurança pública, da educação, que é os que mais sofrem, Exatamente, né? isso. E assim, eu vejo outras cidades fazerem e aqui eu vejo não acontecer. Isso ainda me preocupa demais da conta, ainda por conta É de. muito importante você falar isso, que valorização não é só aumentar o salário, dar um benefício, não. E Porque às vezes você pode ganhar 10, 15, 25 mil reais por mês e a sua mente não está preparada para aquilo, Exatamente, né? exatamente. Você abraçar, você tomar aquilo como seu. Não, o que a gente vê às vezes aqui em Pedregulho é um objetivo por trás. Algum trabalho que está sendo executado, mas você vai ver, tem um objetivo ali meio escondido, Tem um né? peguinha, né? Então, assim, é o que a Carol falou aí no comentário. Então, o funcionário concursado, ele tem chance também de mostrar seu potencial. Se ele for incentivado também, né, nisso, em se capacitar, em buscar conhecimento Um plano também, de carreira. aplicar o que ele conhece, ter a chance de propor Autonomia, né? algo, né, também, Autonomia. isso. Isso é muito importante também. Dar espaço para a pessoa fazer o que ela sabe, né? Exatamente. Incentivar a criatividade no funcionário, né? Às vezes, assim, a gente debate ideias aqui, mas tem alguém que está trabalhando lá dentro que já teve outras Muito ideias, melhores outras que as sacadas nossas muito melhores, né? e não foi Então, colocado em prática. e às vezes essa pessoa não está sendo vista ali no potencial dela, né? Exato. Bom, vamos para o próximo tema aqui. Em 2017, 2018, você participou de um cursinho popular, né? Pré-vestibular, um cursinho pré-vestibular comunitário. Como é que era esse cursinho? Quais os benefícios que isso trouxe? De quem foi a ideia? Como é que nasceu? Conta a história desse cursinho pra gente. Nossa, foi assim, foi um período intenso e muito Um importante, vucu-vucu, uma assim, loucura. mas assim, foi, eu brinco com os colegas, eu até comentava isso com eles, que foi algo que me, aquilo que a gente estava falando, que a gente está adoecendo e a gente precisa de alguma coisa para nos resgatar, para a gente não adoecer mais ainda. Estava num momento muito difícil da vida, recuperando de problemas de saúde que eu tive, né? Então, assim, foi algo que pessoalmente para mim foi muito importante, assim. Mas foi, conta um pouco da experiência, como é que foi, porque muitas pessoas não sabem o que a gente teve, não sabiam na época, a gente comentava, a gente pedia às vezes algum apoio, né? Tinha dificuldade. Nós tivemos um menino aqui em Pedregulho, chamava Welles, Welles de Sei. Paula. O Welles era muito amigo do Aristene, que era um parceiro nosso do O Arila cursinho, do parque, o Ari do Parque, meu amigão, famoso, que é apaixonado também no que faz, né? biólogo excepcional, Apaixonado, biólogo não. ornitólogo. Exato. Algumas pessoas começaram a se movimentar. O Ari, a Laurinha, que é a filha Do Moisés, do Moisés ali do da antigo Bem sorveteria. Bom, né? Então eles começaram a regimentar pessoas, né? O Welles foi um aluno que teve aqui em Pedregulho, era um menino, não queria saber de nada. Depois eu falei com a diretora, ela me contou um pouco da história dele também. Queria saber de nada, tal, até que ele despertou para a educação como essa potência, assim, de transformar a vida. E aí, quando ele despertou para isso, ele virou um menino muito estudioso. Ele começou a aproveitar as oportunidades que ele tinha dentro da escola, tal. E o Welles passou numa faculdade pública, que era o sonho dele. Ele passou no vestibular, acho que era Unesp em Araraquara, salvo engano. Só que quando ele começou a faculdade, ele descobriu um problema de saúde, um câncer muito agressivo, e ele acabou não conseguindo realizar esse sonho.
Então, assim, foi, era um sonho dele, do Ari, né? Estudar, conseguir se formar na área que eles gostavam, né? Então ficou isso adormecido ali nos amigos dele, e aí os amigos dele começaram esse movimento, tal. Um dia eu estava trabalhando no fórum e a Laurinha, filha do Moisés, estava passando, viu a Maria Marta, minha colega lá no fórum. Falou: Maria Marta, nós estamos montando um cursinho popular e preciso de doação. Quanto você vai me dar? Aí a Maria Marta falou: Ó, não vou te dar dinheiro, não. Vem cá que eu vou te dar uma coisa. Levou a A Laurinha coisa era para de mim. lã. Vem cá que eu vou te apresentar uma pessoa. A minha contribuição para o cursinho é essa aqui, a Maria Marta falou, né? E aí de cara abracei a ideia. Eu fui aluna de cursinho popular, fiz cursinho lá da Unesp, que é um cursinho para pessoas que não têm condição de pagar um cursinho pré-vestibular para ter o acesso, né, à faculdade pública. Foi muito importante para mim, tanto é que passei no vestibular, fui aprovada em terceiro lugar no vestibular, estudando num cursinho comunitário, né? Os professores voluntários, falta de material, né? Então, tudo isso. E aí a gente. Um grupo de pessoas, estudantes universitários, gente mais jovem, recém-formado, vou citar aqui alguns nomes: a Isabela Alves, a Emily Simão, filha do Renato Simão, Rafael Fabiano, professor de história lá do Machado Neto, hoje, acho que ele ainda está no Machado Neto, o Douglas Silva, é um biólogo, assim, ele trabalha aqui, ele é daqui de Pedregulho. Ele não trabalha especificamente na área dele, mas é uma pessoa assim de um conhecimento vastíssimo de diversas áreas. Ele é um biólogo excepcional, um professor excepcional. Ele foi para os nossos alunos também. E aí esse grupo começou a se Pôs a reunir, mão na massa. cultivar esse sonho. A gente começou. E cada pessoa tratava de um tema dentro do cursinho. Isso. E aí a gente tinha, cada um dentro da área que tinha mais afinidade, mais conhecimento, foi. Ah, eu esqueci de um nome importantíssimo, Amanda. Amanda Moraes, nossa confeiteira, melhor brigadeiro do Brasil. Além de confeiteira, excelente confeiteira, é também uma excelente professora de português e redação, foi para nós. E uma pessoa assim, de uma alma iluminada que conquistava os alunos assim, acho que. Pessoa de paz, né? E aí a gente tinha esse sonho, né? A gente conseguiu, a maioria de nós conseguiu cursar uma faculdade com bastante dificuldade, da mesma forma que o Elis, né? Ele foi aprovado na universidade, acabou não conseguindo concluir. Eu sentia que eu tinha essa dívida com a sociedade, assim, né? Da mesma forma que me ofereceram ensino para. Que me garantiu o acesso à universidade, a essa profissão que eu tanto gosto, né? E aí sentia que tinha essa dívida, assim, que eu podia oferecer também alguma coisa, né? Aí a gente foi com a cara e com a coragem, né? Pedindo sala emprestada, vaquinha para comprar o giz, para comprar nossos materiais. Foram 2 anos, 2017 e 2018. E aí nós tivemos duas turmas de alunos, nós fizemos um processo seletivo bastante sério, trouxe assistentes sociais, amigas, estagiária minha, Mão de obra. para pôr na mão na massa, fazer avaliação das pessoas, levando em conta essas vulnerabilidades que a gente falou aqui daqui a pouco, agora há pouco, né? A gente foi conseguindo juntar a gente ali para sonhar junto com a gente. Aí a gente teve 2 anos de cursinho. Hoje nós temos alunos nossos, ex-alunos nossos do cursinho, assistentes sociais, engenheiro, professora, enfermeiro, tem gente cursando direito, cursando outros cursos de administração. Então, Olha a assim, importância disso. e sem apoio financeiro de ninguém. A gente batia nas portas, as pessoas não entendiam muito bem, não sabiam o que que era. Aí a gente usava material do cursinho Poliedro, era material bom, que a gente fazia pedágio na Eu praça lembro no para semáforo. pedir dinheiro.
para arrecadar dinheiro e comprar material, porque assim a ideia era oferecer pelo menos essa possibilidade de ter esse sonho para essas pessoas que às vezes a gente sabe como é difícil Nossa, extremamente. cursar, concluir um A ensino concorrência é superior, muito gigante, né? né? A qualidade do ensino público, a gente sabe que não é das melhores e tudo mais, né? Se concorrer com outras pessoas aí que tiveram condições de pagar um cursinho e Isso. tal, é muito difícil. Nós tivemos, acho que, cerca de 80 alunos, conseguimos isenção em vestibular, isenção no Enem, para todos eles. Eles tiveram material de qualidade para estudar. A gente trabalhava numa sala cedida, no Machado Neto. Tinha aula todo dia, toda noite. Gente que trabalhava, tinha menino que trabalhava de servente pedreiro e ia lá estudar com a gente. Tinha um aluno que levava os filhinhos para ver a aula. Tinha aluna que levava o filho, dormia ali Tudo no no colo colo. dela e hoje está aí formada. Sabe por que que isso é importante? Né? É aquilo que a gente falou lá do morador de rua. Deu a oportunidade. Pessoas não foram buscar a oportunidade. Às vezes, falando, o cara trabalhava de servente pedreiro durante o dia, que é um trabalho foda, é difícil, Pesado. pesado, e ele não ia lá buscar o conhecimento, né? A mãe com o filho no colo, que Tem também já é dinheiro difícil. hoje. Ah, você tá vendo? E foi na área dele. Então, assim, aí você vê a mãe com o filho no colo, que também é muito difícil ir lá buscar o conhecimento. Às vezes, pesa o braço, dói o braço, tem o menino chora e tudo, mas conseguiu, né? É dar oportunidade às Isso. pessoas. E assim, só que assim, o que que aconteceu? A gente, só a paixão não foi suficiente para a gente conseguir manter Porque é o. difícil, né? É É difícil. caro, é custoso, é A difícil. gente ter aula toda noite, conteúdo de qualidade, a gente tinha material, a gente tinha projetor, a gente conseguiu levar esses meninos para palestra fora daqui, a gente levava isso com o apoio da prefeitura, a gente não pode, né, negar o. Nasser, ele foi um parceirão, fornecer transporte quando a gente precisou. A dona Edna era secretária de educação naquela época, que assim, não media esforços para ajudar, apoiar a gente no que fosse possível. Já presenciei ela sendo barrada por superiores em querer ajudar a gente, Infelizmente, um mas abraço para Dona Edna, eu gosto muito dela. um beijo, dona Edna. A senhora sabe assim como a senhora é especial para mim. E assim, foi uma amiga que eu ganhei nessa época, que eu, nossa, eu gosto muito dela. E que nos apoiou muito. Ela abraçou com a gente também, viu? Ela comprou briga com a gente aí, com um peixe grande. Mas assim, por mais que a gente tivesse toda essa boa vontade, assim, as necessidades de cada um, né, acabou. Faltou tanto apoio, vamos falar assim, financeiro, apoio técnico, né, por questão de equipamentos, e também por conta da pessoa ter a vida dela, né? Isso. Fica E aí, complicado, assim, porque como é pouca gente, sobrecarrega a gente muitas pessoas, precisava né? trabalhar, a gente precisava se manter, né, todo mundo. E aí chegou um impasse se da gente se profissionalizar ou não. Para mim, por exemplo, era complicado, né, por conta do meu trabalho, do meu vínculo profissional, assumir assim outras responsabilidades também, né? Mas assim, foi um sonho, eu acho, que a gente viveu junto, assim, aquele grupo. E a gente conseguiu fazer a diferença assim num grupo, em algumas Não sei, pessoas eu aí. conheço, por exemplo, o Rafa, o Rafael, que é professor. O Rafael é o cara mais chato para você colocar com frente um político e falar: Rafa, tira o que você quiser dele. Ele vai tirar o que quiser do cara. Ele é. Ele vai perturbar, ele vai cobrar, ele vai falar assim: ó, vou votar em você, só que você vai ter que ganhar meu voto. Aí você tem que conversar com ele, mas E um assim, professor de história apaixonado apaixonado, também, gosta muito, faz e cativa a turma assim, ó, impressionante, né? impressionante. Nasceu para aquilo. Nasceu. Outra pessoa também que foi muito importante para nós, que era assim, uma pessoa mais experiente, né? A gente estava ali no meio de gente mais jovem, eu um pouco mais velha, né? O André Reis, dentista, também foi um apoiador, André é assim, meu a filha. amigão. Ah, A Ana. ele é uma pessoa assim, fora da curva, né? É, André tem um Ele é coração. excepcional, assim. Conhecimento maravilhoso de mundo, de vida, de Uma tudo, pessoa né? evoluída, Isso. né? As filhas foram também parceironas, Andresa, né? Apoiaram muito. André deu aula para meus meninos tudo. Quem sabe um dia a gente não volta, É, tá, né? agora a Com Margareth está essa. perguntando assim, aí, por que que não prosseguiu? Não teve apoio? É, Margareth, tipo, assim, ó, É. as coisas, as ideias nascem, né, pequenas. Às vezes aquela proporção pequena é uma coisa para você tocar. Ela tem relativamente um custo baixo, vai demandar um tempo menor para você, né, você vai conseguir ter as outras atividades, mas quando a coisa expande,
e cresce porque é de qualidade e vai crescer, se você não tiver um apoio do poder público ou de uma entidade, uma coisa, é muito difícil manter, né? É, foi muito difícil, assim, da gente, né, ter encerrado, né, com o projeto, porque, assim, todo mundo ali queria muito aquilo, estava muito apaixonado e a gente estava vendo os resultados daquilo aparecendo, já, né? E, assim, mas foi um período muito importante, assim, e eu acho que só demonstra, assim, comprova a força da educação, né, na vida das pessoas. Concordo. Para transformar vidas. Transformar as vidas. Né? Deixa eu, agora eu quero entrar num tema aqui. Hoje eu vou matar minha curiosidade. Vamos lá. Você trabalhou na CDHU, certo? Eu não trabalhei no CDHU. Uhum. Eu era a pessoa de referência em Cristais Paulista. Para a CDHU. Para o CDHU. Tá. Como então... que funciona? Pelo amor de Deus, fala para mim. Como é que funciona essa questão da CDHU na questão de avaliar o futuro mutuário, a pessoa que vai se sortear, que vai participar do sorteio? Como que funciona? Até que enfim eu achei alguém que pode falar disso. Mais uma vez, né, citar o Hélio Condo, porque ele, eu acredito que ele teve essa preocupação de que fosse um processo justo, limpo, que as pessoas que realmente precisavam Que fossem pudessem participar. participar. Então, por isso, eu acho que ele escolheu uma assistente social para ser essa pessoa de referência ali com ele, né? Então, tinha um profissional da engenharia e eu, eu assistente social, né? Como pessoas de referência. Então, a gente participou de muitas reuniões, em superintendência do CDHU em Ribeirão, conhecendo o projeto, né? Só que a gente esbarrou numa questão assim que até já foi muito falada aqui, eu acho que em outras oportunidades aqui no podcast, que o programa é fechado. Ele vem com os critérios que são critérios objetivos, E concretos. obrigatórios, não tem jeito de mudar. Não dá para mudar. Critério de renda, e é renda, né? Não leva muito em consideração, por exemplo, outras São 10 vulnerabilidades. salários, né, de renda da pessoa. Até 10 Até salários 10. São mínimos. 11 mil, 13 mil e pouco, certo? Na época era até 6 mil É, porque dá e 600. pouco na época que eu trabalhei. Então, assim, o programa vem fechado. Eu penso que a ideia dele de me designar para isso era que fosse uma coisa mais, que Flexível. pudesse ser mais flexível, né? E que, com o conhecimento que a gente tinha da população, a gente pudesse. Direcionar aquelas Isso. pessoas, né? Só que muito engessado, a gente não tem muito como trabalhar, não, viu, Eu acho que Leandro? Muito como mudar. falta, nessa questão do CDHU, uma briga política, né? Mas vai ser difícil os políticos encamparem uma briga dessa, porque eles vão falar assim, eles vão tirar aquelas pessoas que votam neles ou que votaram neles de poder participar de um coisa. Então, assim, o cara não vai mexer, não vai pôr a mão no vespeiro por Eu conta disso, acho né? que um critério de renda alto, né? Porque a gente conhece pouquíssimas pessoas que ganham 10 salários mínimos no mês. Eu acho que você amplia muito o leque de quem pode Muito, ganhar, muito. quem E às pode vezes, ser assim, ó, se contemplado. ampliando demais o leque, aquele que mais precisa Ele vai vai ter ser muita gente prejudicado. que precisa, que vai Vai ser ficar excluída prejudicado. do processo. Foi o que aconteceu em Pedregulho. Então, assim, os critérios são tempo de moradia e renda. Só isso. Só. O que a gente pôde interferir no processo? Na hora de colher essas inscrições, que fosse algo mais humanizado, mais, né, tivesse uma maleabilidade ali dentro da pessoa que não trazia o comprovante de renda, né? Mas, assim, tudo muito no documento, né? Muito documentado, assim. E aí a gente não conseguiu flexibilizar muito. E aí acabam acontecendo injustiças, sim, né? Dentro Infelizmente, do programa do né? A CDHU. gente vê gente, por exemplo, tem casa lá abandonada no Santa Sim. Terezinha. Abandonada. Roubaram janela, roubaram porta, roubaram, a casa está abandonada. A quantidade de pessoas que logo em seguida já vendeu, Tinha né, gente os vendendo direitos da no casa, mês assim, então. seguinte. Isso tem critério para isso, que impede que, né, seja vendido, que seja alugado. A Elisângela até falou que tiveram várias denúncias em Pedregulho que conseguiu até reverter essa a Isso. questão da casa, né?
Existe critério e existe previsão dentro do CDHU de um acompanhamento por um período de no mínimo 2 anos. Então, o CDHU tem que continuar prestando assistência e assessoria. Dentro desse serviço, tem também a previsão de um serviço social, que é de educação dessas famílias, o serviço de educação ambiental. É, por exemplo, a calçada era de graminha. Era grama e uma passagem De concreto. de concreto no meio. Isso tem um objetivo. Drenagem do solo e tudo Isso. mais, né? E É, tem gente que vai lá arrancar grama e que concreto. tem impacto na temperatura do bairro. É um bairro novo, não vai ter árvore no bairro, né? Vai ter um impacto nisso. Então, assim, teria que ter essa previsão, né? Desse trabalho com as famílias. De conscientização, de preservação, e aí a falta que faz, eu acho, o centro comunitário também. Por exemplo, ali, o último bairro nosso aqui foi Santa Terezinha, né? Já tem muito tempo. Não tem um centro comunitário. Não sei se aquela obra que tem lá naquela pracinha do meio é um centro comunitário. Eu acho que é uma creche. Pequeno, muito Acho que é. pequeno. O Não, não prédio é sei o que pequeno. que é lá. Não, eu sei que o ECE está pronto em cima, né? Não abriu ainda por falta de profissional. Por exemplo, por conta da ociosidade do centro comunitário ali na Nova Pedregulha, ele ficou Ele fechado um foi de tempão, tudo, virou virou escola. escola, hoje É, é a vai ser a base Polícia da Militar. Polícia Militar. Uma conquista para o bairro, assim, a Polícia Militar merece Quando eu ter. morava lá, eu falei assim, nós vamos cercar aqui, nós vamos ter um condomínio com segurança É fechada. isso. A gente brincava assim também quando eu morava lá. É, mas assim, a gente perdeu isso. E aí você perde o quê? Em cidadania, de você ter noção que aquele bairro é seu, que você tem que preservar aquilo, né? Do cuidado com o seu lar. Então, perdeu-se um pouco nisso, eu acho. Mas, volto a falar que seria importante ter alguém de referência dentro das prefeituras para um programa habitacional, outras fontes de financiamento para programas habitacionais, que busque outros convênios, parceria público-privada, que seja, né? Tem caminhos, viu, Leandro, eu acho, Meios existem, né? da gente Aquele negócio, basta melhorar, querer, né? né? Da gente melhorar isso aí. Pedregulho é um município que arrecada, é um município que, né, tem bala na agulha para montar projetos É próprios. uma cidade com orçamento de R$ 80 milhões. Não é Então, pouco dinheiro. assim, dá para fazer um estudo, dá para fazer um levantamento, onde estão essas famílias que precisam, quem são, qual que é o perfil, quantos membros tem nessa família, qual que é o nosso déficit habitacional A gente hoje. vai ter que ter esse trabalho agora para essas 50 casas que o prefeito vai fazer pela prefeitura. E aí sim pode-se criar um programa, né, de avaliação social, de avaliação da vulnerabilidade daquela família, socioeconômica e tudo mais, para poder dar para quem precisa. Não é nem dado, porque a casa é da prefeitura, vai ser só uma cessão de Essa uso. sessão. Mas vai ter que se fazer agora já. Eu acho que a tinha que estar fazendo. Dá para fazer uma coisa mais criteriosa. Por exemplo, a gente pode tirar indicadores sociais, né, da população de Pedregulho. É, a gente pegar Faixa dados etária, da sexo, saúde, pegar dados da assistência social, cadastro educação. único, que é riquíssimo, assim, as informações que constam no cadastro. Por exemplo, no cadastro. Eles perguntam até assim, como que é o esgotamento da sua casa, sistema de esgoto? Como que chega a luz na sua casa? Eu fiz uma visita numa família anteontem e chegou a energia na casa, é uma mãe, o pai e 4 crianças. Chegou a energia na casa deles faz 2 meses. Meu Deus do céu, em Eles 2023. estavam sem energia. Então, Imagina a precariedade. E assim, ela mostrando o postinho, toda feliz, sabe? Que tinha energia. Eu vi. Agora meus filhos podem tomar banho Então, agora você quente. imagina a gente aqui no estado de São Paulo, o estado mais rico do país, vivendo isso na nossa cidade, né? Que muita gente acha que não existe. Tem gente que passa fome em Pedregulho, Tem. tem gente que passa necessidade de Tem filho que não consegue, a mãe não consegue comprar fralda pro filho, não consegue comprar leite. Tem, tem Agora você sim. imagina isso lá no sertão, na Bahia, na Paraíba, Exatamente. Maranhão. Exatamente. Assim, eu acho que dá para a gente conhecer a nossa população de diversas formas. E, a partir disso, tirar indicadores, melhorar esses bairros que existem. Olha a nossa ocupação, como é falha, né?
um bairro que fica no meio de um abismo, aí o outro bairro asfaltado com poste no meio da rua, umas coisas assim que. O Distrito Industrial ficou no meio de dois bairros agora. É, Ficou ainda do tem o avesso cafezal no no meio. meio, então ficou assim, ficou tudo do avesso. É Ali complicado. perto do Distrito Industrial tem uma ocupação ali Tem. de família, uma ocupação que é irregular E há muitos anos há aquela. muitos anos, Eu né? passo lá direto e falei, gente, será que ninguém vai olhar por eles? Ninguém vai fazer nada? Não vão lá? Esse pessoal tinha que ter algum tipo de prioridade, Tinha que ser os talvez, primeiros, né? dependendo de como for ali a configuração familiar, né? Não sei, outras vulnerabilidades, mas eu sei que tem idoso ali, morando ali, pessoa com Criança, deficiência, bebê de criança, colo. que mora ali, né? Em situação totalmente irregular ali. Sem água potável, sem rede de esgoto. E poderia ter um olhar privilegiado para essas pessoas, né? A gente precisa tratar desigualmente os desiguais, né? Não, não dá para ser igual para todo mundo. Não adianta a gente falar que todo mundo vai ter a mesma chance, porque não Não vai, né? existe isso. Então, assim, a gente precisa ter esse olhar mais apurado, conhecer direitinho as população, as demandas dela, né? Conseguir direcionar todas as políticas públicas nesse sentido, né? Exato. Bom, vamos. Deixa eu ver aqui. O pessoal está comentando, eu quero aqui. Nossa, hoje tá. Deixa eu ver aqui o negócio. Peraí, deixa eu atualizar aqui. 296 comentários. A gente Nossa, tem, tá bombando a live. espero que a família tenha comentado muito. Eu quero comer o bolo. Bastante gente aqui. A Vanessa falando da Dona Edna, pessoa incrível. Concordo plenamente com a Vanessa. Realmente. Bom, vamos. Essa é a nossa última pergunta aqui. Vamos lá. Como que você vê assistência social no âmbito municipal? Os programas, ações, enfim, com a experiência que você tem já de 15 anos de profissional. Como que você avalia a gestão das políticas públicas municipais na área da assistência social? Olha, falando especificamente Pedregulho, a gente precisa assim elogiar o que dá certo, né? E apontar algumas questões. Eu já até falei um pouco no começo, né, que existe assim, o município é quesito populacional ainda é pequeno, mas no levando em conta a complexidade das situações que tem acontecido aqui, a gente tem demanda para expandir o que a gente tem. O que eu vejo é assim, uma equipe mínima, que é aquilo que a gente comentou antes, né? Se a lei prevê esse mínimo, que é com esse mínimo que eu vou trabalhar. E que se desdobra para dar conta de todas as demandas, né? Então, assim, existe uma tentativa de levar o serviço de convivência, uma tentativa não, existe de fato, né? Elas têm conseguido levar o serviço de convivência e fortalecimento de vínculos para os distritos, por exemplo, no Alto Porã, eu sei que tem, só que assim, lá é uma vez na semana. Essa uma vez na semana que está acontecendo lá, deixou de acontecer aqui. Então, descobre um santo para cobrir o outro. É claro que algum trabalho sendo É realizado é melhor que melhor nada. do que nenhum, Exato. né? Mas assim, não se faz política de assistência social sem profissionais. Profissionais capacitados, Não é um negócio concursados. igual tecnologia, né? Você não, Não. não é, né? Você faz, ah, vou montar um sistema de Vamos tecnologia, fazer um um sistema aplicativo para. Não, não é o caso. não é o caso, né? É gente capacitada, gente disposta. Hoje, por exemplo, a gente vê. As pessoas falam muito o CRAS de cima, o CRAS de baixo, né? Mas não, ali lá em cima é o CRAS, que é o que a gente comentou, a porta de entrada da assistência, vai trabalhar a prevenção. Aqui embaixo é o Departamento de Assistência Social. Que é municipal. Aqui, Os ambos são os dois são só municipais. que lá ele existe pelo programa federal, né? Também recebe cofinanciamento, também é uma característica. Mas qual que é a diferença? O Departamento de Assistência é o órgão que faz a gestão da assistência social. É o equivalente a uma secretaria de assistência social. Entendi. Então, a nossa gestora de assistência hoje é a Gabriela Peixoto. Excelente profissional, muito capacitada, também estudou lá na Unesp. Quando eu estava saindo, a Gabi estava entrando na faculdade. Assim, ela faz a gestão da política de assistência. Ela ajuda a direcionar recursos, ajuda a organizar como funciona
o serviço, como vai ser distribuído. Ela responde, né, em outras instâncias pela política de assistência, ela faz prestação de contas, ela explica como é que está sendo gasto o dinheiro, como é que está distribuído os recursos humanos. Ela é o equivalente à secretária de assistência social. Só que, além disso, ela acumula outras funções. Ela tem que prestar atendimento para a pessoa que chega lá com alguma demanda. Ela precisa olhar para essa população de rua, e as outras pessoas vão lá demandar atendimento por eles vão lá. Ela também presta atendimento. A gente vê que ele não tem equipe para trabalhar, né? As meninas se desdobram em funções que são delas, em funções que às vezes nem são, né? Então, assim, E isso causa um déficit na qualidade do serviço, né? Porque não tem como a pessoa fazer mais do que ela pode. Às vezes faz mais do que ela pode, mas não dá conta de tudo, né? exatamente. E aí, assim, não dá para dizer que o profissional é falho, né? É porque está sobrecarregado. Como é que você vai analisar isso? Um profissional para desempenhar a função funções que seriam de três, né? Então, assim, é complicado. E Então, recebendo por e toda a responsabilidade, assim, né, de carregar o peso, por exemplo, a Gabriela, de ser gestora, né, e ainda prestar atendimento. Então, assim, o que eu vejo de essencial, assim, para melhorar, claro que já é muito bem executado, assim. Amanhã nós vamos, de novo, né, reforçando, amanhã nós temos a conferência, né, da assistência, nós vamos discutir tudo isso lá. Claro que já é muito bem executado o que tem, mas que as situações estão mais difíceis, a população está crescendo, o município está crescendo, e a gente precisa dar conta, né? A gente precisa atender essas demandas novas. E a gente precisa de concurso público para atender, contratar outras pessoas. A gente precisa pensar numa segunda unidade do CRAS. A gente precisa pensar em expandir serviços. Né? A gente estava em vias de implantar um serviço de convivência e fortalecimento de vínculos lá no Centro Espírita Alvorada, né? O Alessandro, que a gente comentou no começo da live, também que é muito engajado, né, nessas causas sociais, nas questões sociais, ele começou esse movimento de implantar o serviço, tal, e aí ele foi embora, meio que isso se perdeu um pouco. A gente precisa de ampliar. Né, ampliar vaga de atendimento, ampliar equipes, ampliar possibilidades de grupos diferentes, de Levar o outros serviço para as mais pessoas, né? atendimentos para mais pessoas. Acaba que a gente não consegue atender tudo e a gente tem demanda para serviços mais complexos do que o que a gente já tem, né? Então, assim, as coisas estão acontecendo, mas não estão se evoluindo ao mesmo tempo, né? Exato. Estão ficando para trás. Às vezes, se a gente tivesse um outro equipamento, outros equipamentos de assistência social, outros serviços aqui, não precisaria de tantos casos chegarem no judiciário como chegam. Quando chega lá no judiciário para a gente atender, emitir um parecer, É porque já é o último caso mesmo, né? isso. Aí, geralmente vem uma imposição que é mais severa de lá, né? E aí, para uma família que já está uma família Debilitada, disfuncional, estruturada. e é mais difícil ela ter que lidar com algo que vem positivo, né? Que vem assim com o peso desse poder, né? Então, assim, muito melhor a gente investir em pessoas, em profissionais, em capacitações para esses profissionais. Eu acho que o ditado prevenir é melhor do que remediar. Nesse caso aí, ele é mais do que encaixa perfeitamente. Exatamente, é o que seria, é importante, é muito importante na nossa área. Isso aí. Gilane, queria te agradecer por ter participado aqui. Foi excelente. Nós estamos com 2 horas e 1 minuto de live. Nossa! Live sensacional, a gente falou bastante. Ah, tá. A Marilene está pedindo para repetir o local e o horário da conferência amanhã. A Conferência Municipal de Assistência Social aqui de Pedregulho acontece amanhã às 8h30, na Casa da Cultura. É um espaço aberto para toda a população para avaliar, discutir e levar propostas para a área da assistência social do município de É Pedregulho. bom, gente. Eu tive lá 2 anos atrás, foi muito bom. Quem puder participar, puder ir lá, é excelente. Então, queria te agradecer por ter participado. Foi excepcional a live, foi muito boa. A gente poder levar conhecimento às pessoas, para as pessoas poderem entender o que é assistência social, o
que não é só da cesta básica, que não é só pagar energia, que não é só isso, né? É, vai além. Entender o contexto todo que vive um profissional e também as pessoas que necessitam desse atendimento. Obrigado por você ter participado com a gente. Nossa, eu que agradeço, né? Assim, como eu falei no começo, não imaginava assim que seria convidada, que teria assunto para 2 horas, né? Que E teria se ficar, vai participação mais, que né? teve, né? É, mas muito legal, assim, é o que eu falei, eu sou apaixonada por essas áreas, eu gosto do que eu faço, eu gosto de trabalhar nessa área, eu gosto de comprar certas brigas, eu gosto de defender a população, assim, então é, para mim, assim, muito gostoso ter a oportunidade de falar sobre isso. Espero, assim, que tenha ficado, assim, tenha conseguido, né, expor de forma compreensível, né, o que foi dito. Estou à disposição, trabalho lá no fórum, em Pedregulho, para orientação, para encaminhamento, que for possível, né, a gente fazer. Nosso trabalho é um pouquinho diferente das meninas, né, Do da municipal. assistência, mas a gente acaba atendendo muito, assim, plantão também, para orientações gerais, assim, e acaba também formando vínculo, né, com as pessoas. Então, eu agradeço muito, eu gosto muito da cidade, eu gosto muito de falar sobre ela, de discutir sobre ela, Também. de ouvir propostas, de, né, de pensar nessas questões, assim, da cidade. Eu agradeço demais o espaço, Obrigado, a eu que agradeço. oportunidade. Eu só fiquei triste uma coisa hoje. Ninguém nota. A gente teve 200, 100, 364 comentários. Ninguém mandou uma boa noite pro Pateta. Ninguém tá aqui mandou uma boa noite pro Pateta. Eu cumprimentei o Pateta quando eu cheguei. Ninguém mandou uma boa noite para ele. Vamos fazer o sorteio agora? Seguinte, ó. Deixa eu colocar aqui no sistema para ver quem vai, quantos vão dar. Tá, ó. Fala para mim o número de 1 a 98. 72. 72? Vamos ver quem que é. 2, 7. Margarete Machado. Ah, que legal, ela é super participativa Ai, ó. nas A lives, Margarete ganhou. merece. Parabéns, Margarete. Depois você me manda o WhatsApp pra gente combinar de você pegar o Ah, bolo aqui, tá? legal. Obrigadão, viu, Margarete? Aí, ó, a Ana Carolina Vilhanta, parabéns pela iniciativa do podcast. Sou de Cristais Paulista e vejo a foto que essas discussões fazem em nossa cidade. Adilane, excelente profissional. A Cleusita falando assim, ó, você é maravilhosa. Ah, a Cleusi que é maravilhosa, uma amiga, assim, uma lutadora também, uma guerreira, né? É isso aí. A Lara mandando os parabéns pra gente. Beijo, Lara. Gente, obrigado a todos, obrigado por ter participado. Para mim é uma honra ter vocês aqui ouvindo a gente. Manter uma audiência a live inteira, foi sensacional. Muito comentário, muita discussão boa, discussão saudável para a gente analisar tudo o que acontece na nossa cidade, tá certo? Terça-feira que vem a gente está de volta, a gente vai ter um convidado especial aí. Eu só não vou falar quem que é, porque eu não bati o martelo com ele ainda, que ele tá meio assim, receoso, né? Ele gosta de uma polêmica e tá meio com o pé atrás. Mas se Deus quiser, até na quinta-feira, na sexta-feira, a gente já bate o martelo e eu publico nas redes sociais, tá certo? Valeu, gente. Obrigado, fica com Deus e até terça.